Rapaziada, o Fio Sobral começou a live. A gente tava indo ensaiando aí do negócio, mas acabou que chegou. E é isso aí. Quem sabe faz ao vivo, sem maquiagem. Bom, sejam todos bem-vindos a mais um dia de Hercula Cast, mais uma live. Para mim é um prazer. É, pra onde? para cá. Para mim é um prazer, Nena Ravi, estar aqui com vocês. Hoje é um dia muito feliz para mim, muito especial estar tá na presença desses dois amigos, dois caras que fazem parte aí da minha caminhada, da minha trajetória. Diego de Oliveira, o cara que me inspirou a começar a postar vídeos na internet. Que eu vi um vídeo do Diego, falei, pô, eu preciso começar a postar. Na época, quem postava bastante era o Diego, aí tinha o. O Leandro Brito também postava nessa época, aí tinha o, o Márcio Marinho. Bom, tinha uma galera dessa época aí que postava vídeo e tal. Comecei a postar, fui lá atrás do Diego também, conheci o Diego, fiquei amigo do Diego. Rafael Devocas, então, é um cara que esquece, um cara que eu abracei e ele me abraçou também. Quando eu fui morar na Tijuca, né? Também o Rafael, meu vizinho ali, pô, foi algumas vezes lá em casa, eu fui na casa dele, trocamos várias ideias, enfim. Tô feliz pra caramba que são dois músicos de alto gabarito, né? Tanto o Rafael quanto o Diego, que vem fazendo um trabalho maravilhoso. O Diego é um cara que formou muitos músicos profissionais. A galera que hoje toca aí com vários artistas, Suel, Mumuzinho. até ah, uma galera, né? Depois a gente vai falar sobre isso. Mas é um cara que formou muitos alunos, é um cara muito estudioso. E sejam todos bem-vindos ao nosso programa, rapaziada. É Salva de palma aí pro Rafael Del Volks. Tamo junto, nosso ex-Ventura. <laughs> <laughs> esse apelido é da antiga, né, velho? Das antigas, né, <laughs> moleque? E Diego de Oliveira, salva de palmas pro Diego Al, também. Professor de todos, nós todos. Exatamente. E é isso, cara. Eu, eu peço uma salva de palmas pro Herculano Pô, tá maluco, né? viu? <laughs> sensacional. <risos> Obrigado. Pô, tamo aí, né? Cara, feliz demais. Pô, esse programa, ele tá... Ele tem sido, assim, o divisor de águas. A gente vem levantando a bandeira, né, dos músicos, os instrumentistas. A gente tá, a gente já trouxe, pô, uma galera maneira do instrumental, assim, né? Carlinho sete corda, Paulão, aí o Aquino, Gabriel Aquino pô. também, porra, toca muito. O Igor também que é um menino novo, mas toca bem. E Linho, quais é as lendas, né? Alceu, Mauro, já Tem uma galera massa por vir. Messias Brito já confirmou. Márcio Marinho para o mês que vem também. Vamos ter teu Carlos é um Júnior de seu leite. Que top. A onda aqui é o seguinte, cara, a gente abriu o coração, falar de música, falar da dica pra galera, porque a gente sabe que hoje essa molecada tem um privilégio que nós não tivemos quando a gente começou que é a rede social a é poder, assim, né, a mesma distância você poder, por exemplo, ter um, uma mentoria do Diego Exatamente. né, que é um cara que estudou pra caramba que passou anos da sua vida se dedicando ao, ao estudo musical fez faculdade, etc e tal tarde a mesma coisa então a galera tem que aproveitar bem, bastante, e eu peço ao Papai do Céu que me ilumine que me faça fazer as perguntas certas aqui também, para que a gente possa tirar o maior proveito aqui dessas duas figuras ímpares que tocam muito e tem muito conhecimento para passar para vocês, rapaziada. É isso. É isso. Cheguei bem? Aí, Diego. <laughs> não, eu, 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 eu gosto sempre de, também de destacar a importância dele no cenário, né? Porque ele fala dos terceiros, é natural, é, é, é claro, exatamente. né? Você também teve uma importância... Aliás, Obrigado. teve não. Você tem Legenerou, uma né? importância ímpar Obrigado. em todo o segmento, cara. Como músico e agora levantando essa bandeira aí, de esse ideal de levantar a bandeira dos músicos, né, cara? Ah, é. E levantando algumas questões aí que são necessárias né, é, de serem Só faladas, né, né? É, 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 é. A gente precisa é. falar, né, Diogo? É. <laughs> tem gente que não gosta, né? Tem que falar. Fica debaixo do spam, hum, né? Mas... É. Bom, então vamos começar o programa, gente, olha. A gente tem agora o Supers, né, que é, o, é como se você fosse um super fã, Qualquer doação é bem-vinda. Vocês viram que ainda não tem o um pão de queijo. Então, vocês podem doar aí. Né? Qualquer dinheiro é bem-vindo para gente poder comprar o um pão de queijo, comer um negocinho aqui durante a live. Papai do céu vai te dar em dobro, rapaziada. Amém. E aí você faz as suas perguntas e vamos com Deus. Bom, vamos começar pelos mais velhos. Acho que é. o Diego é mais velho. Ih, Diego. 38. Ah, é um, é um pouquinho mais velho. Um pouquinho mais? É. Então, vamos, vamos começar pelo Diego. Pode até chegar um pouquinho mais perto para poder vamos, falar. Vamos, vamos. Espera aí. Chega é, de... Diegão, Aí, pronto. como que foi, assim, o que te despertou a vontade de ser músico, né? De tocar um instrumento, veio de família ou não? Como é que foi o início de tudo? Seu primeiro contato, ah, eu gostei dessa parada. Como é que foi isso? Rapaz, eu... eu... A minha avó, ela, ela, ela sempre gostou muito de samba, né? Uhum. Então, assim, eu, eu, eu tive ali a música presente na minha vida... Né? Mas eu, já, eu ainda não sabia a importância da música, mas ela cantarolava algumas coisas. Mas assim, é, a nível instrumental, ninguém da minha família tocava, não. É só minha avó que cantava um pouquinho. E aí, como é que a música surgiu na minha vida? De uma forma extremamente despretensiosa, cara. É, né? então, assim, é, os meninos lá. É, eu, eu era aquele pirralhinho... Saca aquele moleque. Aquele molequinho chato que fica no, no, na galera que é um pouquinho mais velha, Sim. assim, tipo um exemplo, faixa etária é assim, a rapaziada tem lá 18, 20 anos, né? É. E, e tu é aquele molequinho ali que tem, sei lá, vamos colocar aí uns 12 anos, né? Uhum. E aí eu era aquele molequinho chato que ficava, lá, pô, eu quero tocar, eu quero tocar. Os moleques começando a tocar e tal, e eu. E eu, o nome do grupo era Só Mulatos, irmão. E aí, só mulatos. Só mulher Aí só mulados. E os moleques faziam o um som deles e tal eu ficava lá por. Pô... Só que no, no primeiro momento eu achava o instrumento de cordas assim, cara. É um, uma coisa assim de outro mundo. Né? Eu falei, cara, isso é muito difícil de tocar. Eu, eu, eu nunca vou conseguir pô, aprender a tocar cavaquinho, banjo, violão. E aí eu comecei na percussão, batucando ali, né? E tal. Até por ser, eu acho que. É, Digamos assim, para uma criança, né? Eu acho que é mais fácil você interagir ali com a parte rítmica, né? Os cavaquinhos já é um pouco mais complexo sair tocando. Eu não sei o é, que você vai fazer, sim. brincar ali de fazer. Enfim, mas aí eu comecei na percussão, cara. Aí comecei tocando pandeiro. É, aí, pô, brincando eu, com, com a, com a parte não. da tanta. Eu comecei na parte rítmica. E aí surgiu o interesse pelo cavaquinho, irmão. Meu, aí o meu, meu primo, ele, o Vandi, né? Ele, ele tinha um cavaquinho tonante verde, velho. Verdão, assim, maior um é. bração. E aí o que, que eu fazia? Ele não. Não, ele não fica de pô, Onde olha? Olha pra cá? É, pra Se cá. ele tiver. Não fica chateado comigo, hein? É só, né? só um relato. <risos> <risos> ah, o cara falar, pô, não pode é. falar não, né? no podcast, falando de mim. Não. <laughs> então, mas ele não. Porque eu era um moleque ele, ele achava. Acredito eu que ele achava que eu ia quebrar o instrumento e tal. Ah, e não aí ele não, não. não queria. É, exatamente, ele não queria me emprestar. Eu pegava escondido, mas não saía nada, né? Ficava ali e aí... Ficava ali fazendo barulho e tal. E aí tinha um, um, um senhor que era pai de um dos integrantes, pai ou tio de um dos integrantes chamado Jorge. E ele começou a ensinar, ele dava aula para os caras da, das cordas ali, né? Para os meninos do cavaquinho do banjo. Tal. E eu ficava ali olhando, irmão. Ficava ali só olhando. Eu comecei a aprender algumas coisas olhando ali. Mas aquela dificuldade de tirar som, aí mais tarde as coisas foram caminhando naturalmente. Eu fui fazer. Eu fui fazer a aula, teve, teve... Na verdade, assim, cara, falar nome de pessoas é, é algo sempre muito delicado, né? Porque eu fico com muito medo de esquecer alguém, sabe? É verdade. E, pô, isso você... aí... Tu tem essa parada também, Herculano? Eu tenho, eu tenho. De, de ser injusto, né? Assim, de, pô, porque as pessoas são... Cara, na verdade, nós não somos nada é. sozinhos. A gente é. sempre vai precisar do outro. Uhum. Eu preciso até hoje. Eu acredito que o ser humano, ele não não é seu para viver só. Exatamente. É, ele ele nasceu para socializar, né? E a gente sempre vai precisar de uma pessoa ali, cara. É e aí isso isso também acaba também trazendo a nossa reflexão de que a gente também precisa ajudar o outro, né? Exato. E acho que essa é a filosofia bonita da Perfeito. vida. Mas a moral da história é que eu comecei a fazer aula numa escola é, chamada Souza da Silveira. A escola ela tinha aulas gratuitas. E a professora ela falou assim: ó, não toco cavaquinho, né? Eu toco violão, mas eu vou te ajudar nos seus primeiros passos. A dona Eliana, um beijo grande. A senhora Caramba. teve uma importância ímpar na minha vida. Ela me ensinou os primeiros acordes pá, de tá afim de sambar. Primeira música que eu aprendi, tá afim de sambar aqui, ó. O Ré maior aqui, Herculano, ó. Não era nem completo, ah, era aqui, ó. É, aqui, só aqui. E o Lá maior. Tem que dar uma afinadinha aqui. Ré maior, Lá maior. E aí, cara, ela foi uma pessoa tão generosa, irmão, que ela me deu o meu primeiro cavaquinho. Ela te deu um cavaquinho? Me deu um cavaquinho, cara. Que top, um Cavaquinho. Irmão e aí e aí, cara eu não parei mais aí a história foi de se, se desenvolvendo é. assim eu nunca fiz aula de cavaquinho cara porque assim imagina é, mesmo que... gente, é, é porque é, na realidade assim é. cara eu vim de uma família humilde né é. e eu tenho maior orgulho de, de falar disso irmão tem gente que que às vezes não, não gosta de falar da história porque tem vergonha não cara eu tenho maior orgulho de falar da, da sabe da minha trajetória, porque Deus foi muito, muito generoso comigo e apesar de vir de uma de uma realidade de vida assim socioeconômica assim bem ínfima, eu tive pessoas que me ajudaram a ver, por isso que eu sempre falo isso, cara, as pessoas e Deus, né? acho que sobretudo e sobre todas as coisas, Deus que colocou a mão ali, e falou, vou ajudar esse esse moleque descalço aí, vou dar, dar uma moral pra ele aí. <laughs> e aí, cara, eu fui sendo ajudado, mas assim, sendo ajudado de verdade, o Herculano. Quando eu entrei pra escola de música, que eu tive como, é, é tipo assim, comecei... Na época eu era do Azul Limão, aí já, já se passava... Essa, uns, época, essa aí, época eu lembro, que, né? Tiago é. Dantas, já tava tocando muito. É. É, Thiago é. Dantas, que, era, que hoje é advogado, meu... Amigo Thiago Dantas, ele tocava no grupo, ele saiu, eu entrei, e aí, cara, essa, isso aí, aquela história de ficar com cavaquinho oito horas por dia, só queria cavaquinho. A rapaziada, vamos jogar bola? Eu falei, não, cara, quero tocar cavaquinho, tô tocando cavaquinho, vamos, shopping? não rolê não, quero tocar cavaquinho. Ficava ali igual um louco estudando, aí surgiu a oportunidade de ir Limão, né, mas isso aí já, já aconteceu várias coisas até chegar a esse ponto, mas esse ponto foi um ponto crucial que eu cheguei pro Thiago e falei, cara, eu preciso estudar. Porque assim, pô, eu, eu tô tocando e tal, mas eu não sei nada que eu tô fazendo. Eu quero entender o que eu tô tocando. Eu quero. Eu, eu preciso estudar. Aí o Thiago me apresentou o Sigan, cara. E aí a minha tia, por isso que eu sempre vou falar isso, irmão. É, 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 a, a, na vida a gente sempre. Desculpa ser até enfático, mas eu, eu, eu gosto sempre de falar isso. A gente sempre vai precisar das pessoas. Minha tia pagou a escola de música para mim durante muito tempo. Minha tia Fatinha, ela pagava a escola de música para eu estudar. Aí, um dado momento, eu falei, pô, tia, agora, obrigado, mas agora quem vai pagar sou eu, que agora eu tô tocando, tô ganhando meu dinheirinho aqui. E aí, no meio dessa trajetória, um outro amigo, que, que chama-se Lula, ele era treinador de futsal. Aí, ele viajou, ele recebeu uma proposta de trabalho para viajar para Malásia. E antes dele ir, ele deixou pago para mim um trimestre de aula. Ele falou assim, foi Putz. lá no... Entendeu? Então, sim, cara, eu sou um cara que fui ajudado por um monte de gente. E, e é um pouco da minha história. Eu falo pra caramba, Herculano. Se, uhum. se eu estiver falando muito, você tem Não, que me gravaco, tá certo? Tem que falar assim, ó. É. Tem que falar mesmo. A gente tem. É. Tá começando agora, né? Meu? Cara, que você ainda vai falar muito. Né? Tem muita coisa pra gente conversar. É, pois é. é. Oi. Marco Andrade. Marco Andrade, coloca na tela aqui, rapaziada. Cadê? Mandou, mandou ele? Ah, Marco Andrade mandou lhe 10 merres. Não, é 10 merrez tá, ou 10 dólares? 10, 10, 10 Tá bom, tá bom. A próxima vai ser dólar, não tem a problema. Mensagem dele aí. Obrigado, hein, irmão. Tamo junto. Deus abençoe, Diego. Boa, Marco Andrade, é, deve Valeu, ter teu parceiro. Cara, amém. e você, Delvox, Como é que despertou? Mesma pergunta pro Diego. Como que despertou a vontade de, de tocar o cavaquinho? Vem é. De família, como é que foi? Então, cara? na verdade, no meu caso foi um pouquinho diferente, né? Uhum. Pra quem não sabe, eu sou capoeirista, né? É, é mesmo? É, cara, capoeira. Não toca aqui, não, acho capoeira eu. Ah, começa de graça, não. É, e, cara, naquela época eu só queria saber realmente de, de capoeira o dia inteiro, né? É, de tarde, de noite e tal. E eu, sou, eu moro na Tijuca até hoje, né? E lá na minha rua ali. Eu moro na Ponte Escorreia, que é uma rua bem legal, assim. Ah, lá, é. E tinha um, uma galerinha do, do colégio, né? Que, que já tinha um grupo de pagode. Até, o, até hoje, a galera, hoje em dia, são grandes músicos, né? O grupo acabou, mas é, são grandes músicos aí. O próprio Davi faz parte, né? Fez parte o também. É, um é, uma galera. Sim. E o cavaquinho começou com o meu irmão, né? O meu irmão que começou a, a estudar, comprou um cavaquinho, acho que acho que até inferior ao teu, acho que é o. Não vou falar. É um Confirou pouquinho. O tonante, irmão, né, é o otolante, irmão? Eu acho que foi o pagode, né? Acho que é a marca. O pagode era é. é um tonante melhorado. É. Aí. Então, assim. <laughs> é, existiu o pagode? É, é o é, cavaquinho, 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 cavaquinho pagode. Cavaquinho pagode, Não essa parada, não. E o meu irmão tem até uma história parecida com o do Diego ele começou a estudar com uma, uma musicista chamada é, Dona Tertuliana, que até hoje não esqueço o nome ah, dela. Ah, Tertuliana, quase Herculiana. É. Herculiana. E, cara, é, ela começou... E o meu irmão já, já gostava muito de, de, de samba e pagode, né? E ele né, queria optar pelo cavaquinho, né? Ah. E, cara, só que ela usava algum tipo de método que ele não, não talvez não, não tenha se adaptado, né? E meio que deixou o cavaquinho de lado, né? E cara, o cavaquinho ficou jogado lá uns 5, 6 meses. Aí eu falei, pô, cara, negócio da capoeira começou a dar um né, uma esfriada em relação a alguns horários, né? Não, não tava fazendo capoeira direto. Aí eu falei, ah, vou pegar esse cavaquinho aí. Também gostava de um samba, de um pagode. Uhum. E cara, aí teve um rapaz na minha, ali na minha rua, que inclusive, é, vou até mandar um abraço para ele, que é o Bruno, Bruno de Holanda. Né? Foi um cara que me ensinou ele, os primeiros acordes e tal, eu gostava muito assim, de, de, do som, né? da, da, da levada do cavaquinho e tal E cara, ele toda hora descia lá o quarto andar, né? encontrava com ele na rua, Bruno pô, eu ficava perturbando ele eu acho que ele tá até online aí, né? eu acho que ele vai, vai comentar alguma coisa E ele foi o cara que eu comecei assim, a, a tocar o primeiro ré maior não, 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 ele já, já, me, ensinou, ele já. me ensinou o um ré maior já. já, né? Deus, é, já, grado, já é, exatamente. E eu sou muito grato a ele, até hoje a gente se fala. Inclusive, ele, ele, até, ele até comentou lá quando eu postei no, no WhatsApp hoje. Ai, mandar um alô pra Deus. você, Brunão. É não pode parar, tem que continuar, né? Porque aí a, a vida, né, cara? É, fez com que ele desse um tempinho, mas enfim. Então, ele foi o cara que, que, que me ensinou, assim, né? Os primeiros acordes e depois a mesma, a mesma situação, né? Eu comecei a gostar e tal, aprendi a, a parte rítmica, né? É, é, diferente do Diego, assim, eu não, eu não, eu não vim da percussão, né? Eu, eu, eu sempre gostei só, na verdade, do cavaco, do som do cavaquinho. E, cara, eu também senti naquela obrigação, assim, cara, eu preciso estudar, preciso correr atrás, né? Eu já, já sei mais ou menos o básico, né? Quando eu aprendi realmente ali a... A primeira levadinha, né, cara? Eu falei: "Caraca, eu sou, sou o máximo, né?" Pô, tô... <laughs> tô, né? Ainda não tava fazendo os pagodes na escola, no colégio, ainda não, né? Ficava só olhando. E, cara, o meu primeiro professor nunca mais esqueço até hoje. Eu comecei, a, eu comecei a tirar música de, de revistinha, né? Quem nunca... Quem é, nunca a é, né? é nossa geração. É né? a nossa, é nossa geração. geração. É. revista tá Cavaco. É, exatamente. Tinha é. esquema também de sugar o outro, né, Herculano? Sempre... Eu sugava ah, ele, cara. Eu vou cara. contar a minha também. Acabar. <laughs> faça isso, faça é. isso. Aí, resumindo, né? Eu comecei... Não, me senti na obrigação de estudar. Já, né? Eu já tinha mais facilidade de fazer alguns acordes e tal. E eu fui estudar em Marechal Hermes, cara. Né? Com um grande professor. O primeiro meu, meu primeiro professor, é Magno... Né? Hoje cara, em dia, tu fez aula com o Magno. eu estudei com o Magno. Cara, é. o Magno é muito antigo, Muito irmão. antigo, é. Eu não fez sei. prestação? Isso, fez é, prestação, é. Pegava o um 638, né? Maneiro, uma hora cara, e pouquinho, é. né? Pegava o um 638, Maneiro. uma hora e pouco é, lá na Tijuca. Só o que proporciona isso, né? A gente é. viveu né? <laughs> juntos nas mesmas escolas, eu não conhecia a história do cara, irmão. É mesmo, é mesmo. Agora eu tô conseguindo conhecer e o um Magno. E o Magno... bom do podcast é isso, É verdade, cara. Cara, e o Magno, assim, eu... Enfim, né, falando dele assim, ele me botou nos trilhos, né, cara? Porque eu achava que, que eu tocava alguma coisa, né? E eu achava que eu tocava alguma coisa e ele, cara, toca. Minha primeira aula com ele, toca alguma coisa aí. Aí comecei a tocar, né, os pagodes e tal. E ele sentiu que eu tava, né, me achando. Ele, pô, cara, tu só sabe isso, né? Aí Mas, a, de, par a partir dali eu comecei, <laughs> né? Realmente eu tenho que correr atrás ah. né então e depois eu fui galgando né Fui ele, ele me doutrinou muito assim na, na minha vida depois eu fiquei estudando com ele quase dois anos pegando aquele 638 né aquele busão lá às vezes lotado na né, dia é. é e isso? cara aí depois eu Acabei estudando não, com o Diagão. Mas, mas quanto tempo? Desculpa, Herculano. Eu, eu sei que você é o um anfitrião Nada. da parada. Não, não pode mas o que aconteceu? Eu me sinto à vontade contigo, Mas cara. você tem que ficar à vontade. É. Pergunta vai vir de todos os lados. Mas o que acontece, cara? É, é, ele falou, você falou dois pontos muito interessantes. Um ponto é que ele falou pra você, você só sabe isso. Exatamente. saiu aí uma atitude de amor, irmão. Sim, sim. Ah. Porque ele te criticou. Isso é psicologia reversa, cubadinho. Você só sabe isso aí. É que, aí pra tu aqui, ó. É? Aí, pô, ah, é? Agora, ah, é? Não, Me agora é. Exatamente. Deixa comigo que agora... E o outro ponto crucial. Quanto tempo você pegou, pegou ônibus e ficou estudando? Ah, cara. Vamos botar aí, vamos lá, um ano e meio, dois anos. Dois né, com anos, eles. né? Ah, foi rápido, Não. Falou só, foi, não foi rapidinho não. Pô, foi nada, Não, cara. cinco meses. Que não. Eu... não, não demora, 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 pô, demora. É, o estudo, eu assim, eu, eu quando eu comecei a tocar o cavaquinho, eu já falei em vários podcast, não, não, não vou repetir o ini, assim, isso, mas teve, teve um rapaz, o Léo, que era meu vizinho, que assim, quando eu peguei o cavaquinho que eu aprendi ali, tipo um fá, um dó, na revistinha, mano, eu sabia que ele que ele tocava muito, Léo, e ele era meu vizinho, meu irmão. Eu acordava o cara para o cara me passar música. Só que assim, é, eu sou um cara que eu sou muito, como é que eu vou dizer? Eu sou muito resistente a esse negócio de dom. Eu acredito que tenha, óbvio. Mas eu sou muito mais ao esforço. Só que isso me coloca em dúvida às vezes, um pouco. porque A primeira música que eu aprendi, cara, de verdade, a primeira música que eu aprendi foi uma música que era difícil para quem era o iniciante. Sim. Que foi coisa de pele, podemos sorrir, nada mais nos impede, não dá para fugir dessa coisa de pele sentida por nós. E, e assim, ele ia é me passando por partes, ó, a primeira parte, podemos sorrir, nada mais nos impede, não dá para fugir. E eu ia pegando, mano, e assim, com isso, em sei lá, um mês, eu já tocava umas 30 músicas, assim. Foi muito rápido, assim, o meu desenvolvimento no cavaco para aprender a tocar o pagode foi muito rápido, assim. O papo de um mês eu já tava tocando uma porrada de música. Né? E eu vim da percussão também, que nem o Diego. Então, Sim, tinha... É mesmo, cara? É. É a rítmica ajuda muito, né, É muito. Então muito. eu fui. né, foi rápido. Agora esses lances de memorizar os acordes e tal. Não sei como, acho que foi também, foi dom também. Eu acho que tem, tem um pouco dessa parada da facilidade. É, ah, com certeza. Né? Bom, Existe eu... um pouco disso, sabe? É, não, eu, eu concordo, eu concordo. Eu, eu concordo com você que... que eu, eu É porque eu sou um pouco resistente à palavra dom, porque... E... Porque assim, eu o, também. Porque o dom te remete a uma parada que assim, meio que, ah, não, você foi agraciado. Eu, eu acredito, pode até ser que seja, de certa forma, palavras sejam palavras sinônimas, uhum. mas cara, eu, eu prefiro dizer que assim, não, pô, o cara ele, ele tem, ao invés de falar que ele tem dom, ele tem uma facilidade para alguma coisa. Porque na realidade, todos nós temos a facilidade de alguma coisa. Sim. Resta você descobrir pra quê. Né? É, eu, eu creio que tem histórias aqui é que tem pessoas que se encontram numa determinada profissão depois, cara, depois de uma idade elevada, né? Claro é. que não é tão comum e tem aquela idade que você fica à procura, né? Sim. Pô, vocês passaram por aquela fase de assim: será que eu vou ser músico mesmo? Pô, se essa parada não dá, pô, será que. Porque chega uma hora que com não certeza. dá pra voltar atrás, né? É, agora é. já não dá mais, agora eu vou ser isso aqui, Mas vocês passaram por essa, essa etapa certeza, de dúvida? De, tipo, né, assim, com certeza, cara. com de certeza. De querer, tipo assim, pô, será que é isso mesmo pra mim? Com certeza. Eu e você, não. Circulando. Não, eu já sabia, já. Pô, maneiro. Quando eu peguei o cavaco, assim, que eu falei, caralho, meu irmão, meu cara... Porque eu era trombadinha, né? Tipo, eu ficava... Eu era da capoeira também, só que eu gostava de bater nos outros. Eu era bad boy. Eu ficava dando porrada no moleque no colégio. Nem se, parece, se, se, agora é, é pra mim. agora pô. É, é, não tem cara nenhuma. Não tem cara... De... Mas eu era, eu era perigoso, assim. Eu era bad boy, as menininhas gostavam e tal. Tinha uma rinchazinha da galera. O de Boy é sensacional, Ó, é. oh, David, foi seu aluno. Valese. David Valese, oh, caramba. Foi teu aluno. Beijão no meu nome. Tamo junto, gente. obrigado, hein, cara. Pino Santana tá aí também. Tá Pino aí. Santana. Giovanni Costa. Ai, oh, é. Pelo Wendel Cosme, só irmão. O Rude Marcel mandou 5 reais. Porra, rapaz, eles estão ajudando pra caramba, hein? Porra oh, aí, Diagão. É. É. Meteu nos modos gregos é. ali Esse homem, os homens, Lígios, da vida. Mas, mas é, é maneiro esse, esse debate esse sobre dom, sobre. Porque o que acontece, cara? Eu acho assim que. Existem dois tipos de, de pessoas no mundo, né? A pessoa que tem a mentalidade de evolução e a pessoa que tem a mentalidade fixa ali. É aquela pessoa assim, por exemplo, a pessoa que tem a mentalidade física vai ver o Diego tocando, né? E vai falar, pô, eu nunca vou chegar nesse nível. Mentalidade fixa, que você diz? Fixa. Fixa, ok. Uhum. Fixa. Uhum, uhum, uhum. A pessoa que tem mentalidade de evolução, ela vai olhar você tocando, vai imaginar assim, pô. Maneiro, parabéns. Você se esforçou muito para isso. E eu posso chegar também, é, eu vou ajudar. E se ele pode, eu também, também posso. posso. Isso aí. Então isso é um assunto até, até é delicado assim, é, até é. para as nossas crianças assim. Às vezes você vê lá, teu filho tá pô, fazendo natação, jogando bola, alguma coisa. Pô, pai, cheguei em primeiro e tal, não sei o quê. Parabéns. Você se esforçou muito para isso. É. Porque se você coloca, saca, se não você é o melhor, você é, tem dom... Você não sei o que... A criança pode se acomodar... Tem um ego, cara... Tem é, um eu ego, ego... Eu acho que o ego é, o, é, o, é Talvez seja o, o ponto mais negativo do que você está falando... E pô... Isso é muito ah. muito bem colocado... O que você tá falando aí, irmão... Sacou... Né? Então... É. Eu, eu penso assim... Por isso que eu fico meio assim... Com esse negócio de dom... Né... Agora... Obviamente... Foi o que o Diego falou... A gente tem pessoas que têm facilidade... para fazer esse tipo de coisa... É. Eu tive muita facilidade no cavaco... Eu não posso mentir... Porque foi uma coisa muito natural... Assim... Saca... Foi... Fluindo e, e a inteligência musical, sim, porque existe a inteligência musical, Perfeito. sabia? tem pessoa que estuda, estuda, estuda e às vezes tipo, eu tiro a inteligência musical pela sua didática, pela forma como você explica. Porque a didática nada mais é do que tudo aquilo que você demorou anos e aprender você consegue passar em um minuto. Boa. Pra pessoa. Isso é uma Boa. didática. Boa. Então a inteligência musical, ela tá muito atrelada a essa parada. Você vê às vezes pessoas que estudam uma vida inteira, mas vai explicar, o aluno sai com a cabeça desse tamanho. É isso. Não essa, consegue esse, entender. Sobre esse ponto da didática também, tem um, um outro ponto que é... Que é... Interessante também, é relevante que às vezes você tá diante. Pode do... falar mais perto. Às vezes você tá diante do, do, do aluno ali, né? E aí você explica de uma forma. E aí o cara fala, cara, eu não tô entendendo. E aí o professor aí entra isso. em cena. Que... Então calma aí, eu vou te explicar de uma outra forma. Aí o professor vai lá e explica. Então, é. então acho que entra em voga essa questão que você falou aí do cara se realmente saber se expressar e conseguir. É expressar e passar o que ele aprendeu anos, porque é isso. É, é, é muito mas... É. Porque, assim, é o que eu falo, inteligência musical. Eu comecei a pegar aquela música coisa de pele e aí, olha que loucura, eu comecei a observar sozinho que tinham outras músicas que seguiam o mesmo caminho harmônico. Não, isso aí, isso aí realmente é... É, é uma inteligência é, musical. É, inteligência, é claro, com certeza. Escala, foi a mesma coisa. Eu comecei a pegar as escalas falei, opa, e foi tudo sozinho. Entendeu? Sério, cara. Sério. Aí tem, aí depois eu fui estudar e tal, mas eu peguei uma e daí eu falei, caraca, mas isso aqui também. Pá... Ah, saca? Isso, isso aí tem uma facilidade, mas também tem esse lance do, do despertar da inteligência musical. Sim. E aí entra o um lance da didática que te ajuda também. É. é um assunto delicado, porque, assim, meio que você coloca assim, tu, tu contrapõe duas situações. O cara que ele foi agraciado. Uhum. Né? com uma facilidade ou com um dom, quem preferir dizer, não tem problema dizer. Uhum. E o camarada que, que se esforça e que, que, pô, ó, oh, vou te falar, cara. É... eu convivi com pessoas assim, por exemplo, eu vou citar para você: é... dois nomes, dois ah. nomes, tá? Uhum. César Rocha, Cezinha, Cezinha e Michel Ramos, uhum. é. Então, por exemplo, e... os dois. Eu, eu, eu convivi com os dois ali, os, na época que eu estudei no siga eu, eu passava para eles harmonia, eu dei aula pra eles de harmonia funcional, repassava ali para eles o que eu, que eu estava aprendendo. Cara, e assim, o Cezinha e o Michel, os dois, tanto um quanto o outro, eles têm uma. Eles têm uma facilidade, uma inteligência musical, musical. tremenda. Uhum. e eu olhava para os caras e falei cara eu tô passando as paradas aqui de harmonia para os caras mas os caras estão anos luz da, da, da questão da, da própria tocada da, do próprio uhum. desenvolvimento musical e eu hoje eu digo digo isso para você e para qualquer pessoa eu falo até para os meus alunos e eles não concordam comigo não ficam meio bolado comigo assim cara eu sou eu sou o Cristiano Ronaldo da música uhum. Já ver aquele cara que estuda estuda e, e, e eu, eu coloquei eu visualizei na música uma oportunidade para minha vida e eu amo o que eu faço. E eu estudei muito para eu me desenvolver. Uhum. Entendeu? Então eu sou da tese de que qualquer pessoa. E aí entra um pouco daquela. Que eu do, falei, do, do que você falou, de evolução, que as coisas vão se cruzando, né? É. Eu não tive um pensamento fixo. Pensamento, pensamento fixo. Eu é. não tive isso. Eu falei, irmão, eu vou aprender. Eu vou aprender, evolução. Eu vou, é, eu vou aprender. Evolução. Eu vou demorar. Eu posso não ter a facilidade que o cara tem, mas eu vou estudar e vou aprender e vou evoluir. E foi o que eu fiz. Mas eu, eu, eu não sou um cara que que visualizei como você visualizou uhum. uma facilidade, facilidade é. não, Sim. mas eu consegui chegar da minha forma, ah. né? E a gente chega cada dia, a gente não para de estudar, mas e, e aí é complicado você contrapor essas duas coisas, porque meio que se tu fala que não, o cara tem inteligência, então, o, o cara ah. tem inteligência, então pô, ele ele pode aprender, então e o outro não, cara, isso é, não, muito é você. exatamente, é. os é, dois perigoso. podem. É os dois podem, até porque também Além da inteligência, teve o esforço, é, né? Claro, pô. Eu, cara, esquece. É acho que, aí. não sei, mano, sei lá, se alguém treinou isso mais horas do que eu, porque, mano... É, o esforço é. vem talento, quando o talento não se esforça. É, Essa, frase é, Essa frase é, é, é verdadeira. né? É, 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 tá maluco? vi o é Vox... Oh, vou te é falar, verdade. eu mesmo assim, porque ao mesmo tempo que eu via a facilidade das coisas, eu era curioso. Aí eu ficava naquilo, eu ficava estudando, estudando. Aí eu, eu, o Diego tem total razão. Tem que ser os dois, cara. É. Obviamente, tem pessoas que têm a inteligência, têm a facilidade, isso. mas quando você une isso ao esforço. Agora, quer ver onde eu vou pegar vocês nisso aí? Por exemplo, o que eu mais conheço são músicos que têm o suposto dom, mas não se esforçam e ficaram pra trás. Quantos amigos nossos músicos que a gente vê que tocam bem, mas não sabe ler? Sim. Caraca, meu irmão, tu tocou. Pega a visão. É... é isso. Porque o cara. É é porque ele tem um mindset fixo. Alguém falou para ele que ele era foda lá atrás. Você algum livro, calculando. Sim. É. Qual foi o livro? Foi a Lei do Triunfo, Napoleão Hill. Boa. Napoleon Hill. Boa. Então alguém falou pra ele lá atrás que ele era foda em alguma parada. E aí ele e ficou ele? com aquilo na cabeça. E aí ele não... hoje ele não sabe ler partitura Parou no tempo, cara. Parou, Aí não Parou sabe improvisar... Tempo. Não sabe... Ele só toca bem... É. Mas porque... que Ele Sim. ficou com aquele mindset fixo... É. E, e aí tu... E aí você eu entendeu? volto na, naquela questão... Com relação às crianças... Que você mesmo... Pode estar tá matando um talento... De uma criança... Se você um chega monte. pro cara e fala assim... Pô, não... Eu, eu lembro... Eu tive uma... Tem uma história lá do Siga... Que hum. tinha uma menininha que tocava piano pra caraca... Novinha, irmão... Tocava hum. muito piano... E aí... Cheque. O professor que contou é essa legal. história... Sempre que, sempre que ele... Che, sempre que ele chegava lá... A menina, o primeiro dia que, que, ele, que ele chegou, aí escutou o piano bem tocado e foi ver uma menininha. Aí, ela, ela ele chegou pra ela e falou: Nossa, você toca muito bem. Você toca muito bem. Aí, saca essa circulando aí? Ah. No outro dia ele chegou lá, a menininha tava tocando a mesma música. Aí, um mês depois, ele chegou lá, a menina tava tocando a mesma música. Ou seja, moral da história: a menina não evoluiu. Alguém falou para ela que ela tocava muito bem e ela não estudou mais nada, ah, é ela verdade. ficou naquele ponto ali. Exatamente. É e a gente e, e conhece, conhece você algum, é. Como é que foi nessa parada sua aí? Gente, rolou um dólar rolou 10 dólares, Meu amor! Vini Música né? ah, é, aí. É. homem das harmonas. Ô, largou-lhe o dólar pra gente. É. Como é que oh, foi? Ramon Jesus. Você, Ramon também. Você teve é. mais dificuldade, mais facilidade? Aí é, realmente. Na verdade, foi o esforço também, igual o tá tá colocando aqui, e eu sempre também procurei é, buscar coisas novas, né? Então, assim, às vezes eu via que eu tava um pouco. Pô, ah, tô meio que pra trás. Vou procurar melhorar na parte de harmonia. Ah, eu queria aprender a ler, né? No, no início a gente. É, eu sempre, sempre gostei de, de, de ler peças, né? Essas coisas. Só que às vezes eu, eu tirava tudo, né? Então eu não, eu não, eu não lia. Né? Eu, eu era. Como o Diego sempre colocou e às vezes as pessoas... É, digere mal, né? A pessoa acaba sendo um analfabeto musical, né? É. Porque a questão da leitura é um idioma, né? A gente costuma é, é. dizer é. isso, né? É, colocar, né? A gente tá se sentindo a gente tá falando, Se a gente vai para os Estados Unidos, você vai ter que falar o inglês lá, né? É a mesma coisa, a linguagem musical. Então, assim, essa questão da leitura também eu, eu resolvi correr atrás. Do instrumento também, né? é primordial né você estar tá no, no, inserido ali no mercado de trabalho só com fera, né? Eu lido com os músicos hoje, os caras, é, né? A giga é pesada. É, né? Michel Fujoara, esses é, caras, porra... Não tem brincadeira não, é, é, é só faixa preta. Meu irmão, é preta. né? Porra! E, e é isso, e é, eu é, também, é. né? É, é, quando eu já estava meio que inserido assim, né? No, no, no contexto cavaquinístico, eu estudei com você, né? Eu fui para estudar com você lá na, lá na Endo também. E foi um aprendizado, assim, nível hard, né? Porque depois também eu comecei a estar a, a, a tá lá trabalhando junto com o Diego, né? Foi um. um ainda continua sendo, eu via lá o processo do, do, do Diego de evolução. E ele sempre né, Diego? Sempre, é, é. sempre me doutrinava a estudar o que a gente estava. Um pouco para trás, né? Então é isso, cara. Eu sempre fico curioso nessa questão, assim de querer. É, eu vejo os caras tocando, vejo uma galera do instrumental tocando. Porra, cara, como é, que, como é que o cara faz isso aqui? Como é que não tem jeito? Se a gente não pegar o instrumento para pra, pra praticar, para estudar, para conhecer, você vai, infelizmente, você vai acabar ficando um pouquinho para trás, entende? Independente se você tá tocando Numa gig, né? Ou se independente se está tocando em casa, eu acho que a evolução parte muito da gente, da gente querer as coisas, né? Então, pô, eu vejo, eu vejo, pô, eu vejo ele, eu vejo você. Essa cara... fome age né? É, é. exatamente, né? uma máxima boa, né, velho? Assim, se você não tá evoluindo, você pode ter certeza que você está decrescendo. É exatamente. exatamente. Então, você não, se você não está estudando para evoluir, você pode ter certeza que você está desaprendendo. Tá desaprendendo. É. Vai desaprendendo. Vai, ó. pô. Vai. Exatamente. Um dia, ó, o vai. Jorge Moura mandou 20 pratas também. Aí, ó. Pô, hoje a gente tá. Até, comprei comprei Ai, até Deus. o pão de queijo, pô. Você vai ficar mal acostumado, hein? Você, rapazera, é. São todos os meus alunos aí. Diego, tá falando, né? Diego. Ah, ah, Galera, do, os alunos do Diego são prósperos, ah, gente. Pô. Ah, Aleluia. Ah, Aleluia. Ah, amém. Ah, amém. Inclusive, você viu minha blusa, Herculano? Eu vi, que lindo, cara. Você, você Salomão. viu o detalhe aqui dos livros? Salomão não, Salomão é teu filho, pô. Não. Tu não tem viu? um filho chamado Salomão? Não, meu nome do meu filho é Isaac. Ah, Isaac. Eu sabia que cara, era, que era que são bíblico. Os livros, são os livros da, da, da Bíblia e tal. Ah, gente. É, aí. Maneiro. Aí, uma pergunta maneira pra gente interagir. Tá. Que, que, que me vem à mente aqui. Diga-me. Formação do músico. Ah. Rua escola escola ah. que eu digo é englobando o um professor particular ou uma instituição tá. independente e aí qual percentual que vocês diriam que é o ideal assim pro cara só escola só rua como é que funciona qual é a tua visão? Ah, eu tô, estou eu tô é. não mas só eu, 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 né, não cara? mas é bom é um papo é um papo, é um, papo é um papo mas não, que, qual é a tua é, opinião que... sobre isso circulando por que começar a tarde cara pode ir. depois acho eu vou é acho o seguinte é, eu acho que isso é uma uma variável né Uhum. você assim eu eu já eu quando eu não me estava me sentindo né a vontade para ir para a rua ah. não tem como né você, você no interior outro sabe cara isso aqui ainda por enquanto não dá né mas por que eu, por que eu falo que é variável às vezes você também tá ah sou formado na faculdade tal x isso não me não vai te dar aquela ideia que eu tô formado vou para a rua então você vai aprender você vai entre aspas apanhar na rua né? quantas vezes eu já eu já você já apanhou, eu já apanhei né? tem histórias engraçadíssimas aqui que eu vou contar só pra relatar para você eu já tive alunos que foram professores teóricos da música irmão eu já tive alunos né? óbvio que eu não vou né? não vou ser antiético de citar, mas assim eu já tive um aluno que se formou em harmonia fez todo o curso dava o um instrumento na mão do cara uhum. não tocava assim tu pode isso teoria é uma é, coisa muita gente acha é assim é, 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 as coisas são separadas né assim, enfim. É, é, então, eu já vi muito vai, isso eu não vai, é, eu já vi acha? eu já vi muito isso a faculdade da música do cara é na rua mas uhum. você também tem que ter um contexto então mas em um percentual é. números que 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 você colocaria aí cara Qual eu a colo... importância de, de das duas formações Rapaz a paz colocaria 60 40 60 para rua você tem que apanhar na rua, não tem jeito. Né? Perder a vergonha. Às vezes você pô, tu tá estudando uma quantidade de músicas ali que você sabe. O cara puxou o tom, você nunca viu aquela música. Você não vai ter que tocar? Você... É. é <laughs> ah, fora. por mais que você conheça, pô, campo harmônico e tudo mais, você pega uma música. Treino, treino, jogo, é jogo. É, cara, não tem jeito. Aí, aí se eu fosse dividir, eu colocaria 95% casa, 5% rua. Por quê? Porque, mano, na rua você não vai usar. Você vai usar Sim. nem 2% do que você estudou em casa. Concordo, plenamente. a rua, vamos ser sinceros. Mas tu tá colocando num contexto. Tem algum contexto ou, assim, aberto? Não, é porque eu, o que eu acho assim, ó. Vamos lá, vamos ser muito sinceros. Claro, cara. Muito franco. Pô, mano, tocar pagode é fácil pra caralho. Desculpa. Tecnicamente falando, é muito fácil. Você tocar o violão de pagode é fácil. Você tocar o cavaco base de pagode é fácil. Começa a se tornar difícil quando você começa a estudar outras coisas. Choro, o instrumental. Quando você começa a fazer umas inversões de acorde, que é os vozes que o Diego faz. Aí começa a se tornar difícil. Mas o feijão com é muito fácil. Então o que você treina em casa, a gente que gosta pra caramba disso, de instrumental, a gente não vai usar isso na rua. A gente vai usar muito pouco. É muito difícil. Então, assim, o, o legal da rua que ela te dá. Na verdade, é mais assim, é mais uma vivência, de, de ter o um quê? De ter uma constância. Sim. Pô. Certo? Porque a rua ela é imprevisível, o cara vai pedir um tom, mas não sei o quê. Você vai querer, você vai. Você pega essa escola. Ela é muito importante. Ela, ela te dá Agora, uma coragem, eu... né? É. tu, os... é por exemplo, se tu for colocar também. É, é... É porque eu não, não delimitei a, o, o gênero, né? Eu falei muito ah, é, é, Exatamente. Aí é. ficou abrangente. Mas vamos pegar, por exemplo, um, um, não tô falando mal, não, tá? É uma análise. Claro, uma análise, claro, análise. Claro. Por exemplo, o cara é da música erudita que, que estuda ali e tem excelência na execução. Tem excelência na execução. Só que se tu tirar a parte toda do frente do cara, é. o cara e... não toca. Mas aí que tá, mas o que, que você falou? Erudito. É. O é. erudito, ele, ele, é, ele, é um, ele é um estilo que ele é nichado, muito mais do que o pagode samba. O cara vai tocar erudito, meu irmão, o cara ele tem que tocar lendo, pô. Sim. Agora, é diferente de um músico popular. A gente entra numa outra seada que, que é eu... maneira que Sim. é a formação do músico. É, a formação né, do cara? músico, completamente. E, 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 e aí a gente entra num outro papo que é maneiro pra caramba, que é o seguinte: sobre, sobre você ficar num nicho só, cara. A formação ah. do músico, ela não pode ser delimitada, irmão. O que que você é? Ah, eu sou pagodeiro. O que que você é? Sou chorão. Não, você é, é músico, sou é. você é músico. Você é músico. Você é músico. Exatamente, Até porque cada exatamente. estética vai te oferecer uma coisa bacana e você ah. vai bebendo ali e aí você vai formando o seu eu, né? Agora Sim. só para concluir, pra gente continuar. Então, eu acho que é isso. Acho que é 90% estudo de casa. E aí, pra você aplicar na rua. Agora, se você, me, se você faz a pergunta um pouco diferente, Hercula, qual que é a importância da rua no, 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 na, no aprendizado musical de um músico? Aí eu já te falaria diferente. É muito importante, porque é imprevisível. Então, no meu contexto... É. então é. Eu tô nesse querendo falar jeito, nesse contexto, é. entendeu? É. Nesse contexto, Diego, aí eu falo que... Eu entendi o que... teu um ponto de vista, cara. Só que o teu um ponto de vista ele é mais restrito a... Ao, ao, ao níveis musicais ah. como a gente aqui Sim. já toca né? uhum. não não nos colocando em nenhum pedestal não se trata claro. disso até porque você sabe que não é isso e vocês também. <laughs> não, mas é, é, é um papo, assim, de, de não, não nesse nível, tipo assim, que a gente estuda e não coloca na rua, porque realmente, de fato, se você tá no nível X, né? Você vai tocar, por exemplo, o lance a Harmonia ali, os caminhos harmônicos, você acaba conhecendo, né? Costumo brincar de dizer que as harmonias é como se fosse o cara que tá dirigindo o Uber. Ele vai conhecendo os caminhos, Sim, né? Chegou uma hora que ele vai se ligar nos caminhos ah. e tal. Não é a certeza de que sempre vai dar certo, mas... Você conhece ali a Harmonia, né? Você conhece um Perfeito. pouco do caminho mano. Mas eu tô falando mais, cara, do camarada que tá tipo assim no nível mediano. Uhum. Eu acho que, que eu acho que entra nesse outro contexto que você ia começar a desenvolver aí. É, né? porque assim, por exemplo, e isso aí é muito sério. Que eu tocava na banda do Suel e assim lá eu tinha uma harmonia que tinha eu, o Alão, Elias, tinha teclado o Leandrinho teclado, mas só eu tinha a rua. Quando o Suel pedia umas coisas imprevisíveis, assim, só eu tocava, os caras ficavam olhando para minha mão. Mas aí já é um outro contexto. Aí sabe o que eu acho que eu acho que é repertório. Porque ele é um dos três pilares para você ser um grande músico. Boa. Perfeito. Pô, é isso, é isso. Então não é nem questão é da rua em si, é a questão do repertório. Sim. Que na verdade, quando tu fala do repertório, tu já tá falando, do, tu já tá colocando aí dentro dessa, dessa, dessa caixinha a questão harmônica. Pro repertório. Tem umas harmonias que se repetem, repetem. você vai pegando ali e tudo mais. E você vai embora. É, uma a quantidade, não, é, uma quantidade de músicas que tem aquela mesma, aquele mesmo caminho ali, né? Não é tá tão vendo? simples assim é, também, É. Não, gente. exatamente. A gente tá simplificando é. uma coisa que também não é tão simples é, não, assim. Tem tem assim que gente, é. É. Não, tem é. músicas que, que são, né? A maioria são clichês, né? É. A maioria, mas aí você pega um mas, mas tu, é muito acho é. que... Aí fudeu. Pode p... ter estudado no... Aí tu vai pra cá do <laughs> caramba, caramba na verdade, ali. Na verdade, real, não sei se tu vai concordar comigo, mas se tu pegar o, a década de 90 do pagode, ela não é tão intuitiva não. Não, cara. pô. Não, é. Sensação. Não é. Tu tá falando de samba, né? É, mais samba. ou menos. Samba. É, é, é. Samba. Colocar no, no é, samba... É, mais ou menos. Ainda passa... É. Cara, eu duvido... Eu é. duvido... Porque é, os caras, cara, eles faziam umas substituições. Cara, eu já ouvi samba, assim, do cara colocar, tipo assim... Um Ré bemol menor. Um Ré bemol menor no lugar de um Ré com sétima. Sim. Fazendo um quadrado de Fá, tipo. O cara largar isso aqui, ó. Ré bemol não, desculpa. Ré sustenido. Ré sustenido menor, tá ligado? No lugar Sim. do Ré com sétima. Sim. Tem explicação? Lógico que tem, pô. Mas, caralho, não é uma parada que hoje. É. Tá... é. Mas a galera fazia muito isso. Antigamente. Não, por isso algumas. É, é algum né? Esse papo é bom, porque assim, eu tô falando samba aqui, mas na realidade, cara, isso é, é, um, é um assunto delicadíssimo. Porque se tu vai pras harmonias do Kleber Augusto. É, pois, você falou e, <laughs> ah, e aí, meu amigo, você não, não vai se safar tão facilmente assim. É. Entendeu? É diferente. É diferente. É é. é ele vai, ele vai, vai modulando, é. ele modula é. e e aí? Aí como é que você vai, não? Não, mas se você ouve essa música pela primeira vez, você não toca. Você não toca. Você é. concorda comigo? Eu lembro que a maior vergonha que eu passei na minha vida, e eu já tocava cavaco, eu já solava e já fazia a porra do caralho todo. Desculpa palavreada palavreado, rapaz. Você que criança <laughs> assistindo às vezes sai. <laughs> mas eu já fazia tudo isso, assim, né? Foi em Vitória, um pouco antes de eu vir pro Rio, que era aquela música. Eu já não poderia. É. Aqui eu fui, no ouvido, né? Quando tô... Aí quando vai pra segunda. É, faz o favor eu Vitória. É. Tá usando dois cinco aqui, modulando. Vem. Vem. De novo. Meu coração não vê Não vê aí, aí vai, né? irmão. Então, mano, eu passei uma vergonha isso agora na segunda eu já Meu Deus, eu queria tipo assim É, um frasco pequeno tá, tem também né? no... Enfiar no... a, a minha cabeça frasco... dentro de um balde, é isso, irmão frasco é isso, é isso, pequeno é isso, é também, né? É. Eu, também, eu passei uma vergonha também trocando frasco, frasco pequeno. Pô. Eu passei aqui no Muvuca, pô. O frasco pequeno é qual mesmo? Meu irmão. Meu irmão. Não foi frasco pequeno, não, pô. É que é Não foi nem frasco pequeno, não. Lá, lá, lá. Qual foi que eu passei vergonha aqui? É Ré maior, pô, do Mário Sérgio. Quanto tempo a luz acesa? É essa? No tempo a luz acesa. Na, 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 na. O moleque cantando aqui, o meu ouvido tava assim, ó Quanto tempo a luz acesa eu indo pro quarto grau. Aí, só que quando eu bati no quarto, eu falei, caralho, já não tá mais aqui. É. <laughs> Fudeu, aí já era. Porque Mas tem umas harmonias que são assim, algo. né, cara? Tem umas harmonias que são... E aí tu vai, tipo assim, e tá no samba. É samba, pô. É samba. É, é samba. Difícil. É, difícil. É, difícil. é difícil. Tem uma outra, só pra fechar essa janela, que a gente vai abrir um monte de janela, tem que fechar. Ah. Aquela do, do, do Reinaldo, cara, aquela... Que o samba aí gravou. Onde vai eu sempre vou, vou. essa ah, música linda demais. mágica. na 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 Acho é termina demais. Até pra você cantar afinado é difícil, né, mano? Ah. Eu tô com a harmonia aqui E você. Feminando. Na mas, hora, mas... fala tu, na hora. Si não, menor, não. daqui a pouco só o sustenido menor. É. Mas sabe qual é o mais interessante disso? Que se a gente parar pra fazer uma análise, a análise harmônica, a gente vai achar o porquê de, de tudo isso. Ah, claro, sim. mas na hora, você não conhece a música, vai. É por isso que é bom estudar. É. Que é. eu falo pra galera, porque o seu horizonte abre, né? Claro. Mas, mas resumindo, não é vergonha dizer que passamos vergonha. Claro que é, não. É. <laughs> eu costumo dizer o seguinte pros pro meninos, só, só não pode cair no mesmo buraco duas vezes. Ah, Caiu cara, então... nessa música? Eu sempre fiz isso, irmão Eu caí nessa música aqui Qual o nome dessa música? É, exatamente. Aí o cara fala, tal Chegava cara... em casa Porque é muito ruim, mano Tu tá tocando aqui Daqui a pouco tu se perde Foi o que você falou Dá vontade de enfiar a cara de baixo ah. de Não, porque ah, Não, porque tem muita gente verdade. Que olha, assim, né Pra gente que Que graças a Deus conseguiu alcançar Algo e os caras acham que você nunca erra. É, Pô, é, é. tá maluco. E assim, a gente entra. Ah, eu... Só aluna também, é. Gisé. Diego, é referência. Obrigado, meu amor. Compra yeah. pão de queijo pros meninos, Herculano. <laughs> a Michele vai chegar aí, hein? Ó, mas tá? a gente entra também num outro papo, Herculano, que é legal pra caramba que é a questão cultural. Existe uma pressão danada, e aí ah. eu queria ouvir a opinião de vocês também. Eu tô me sentindo um entrevistador. Eu tô eu, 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 eu não, meu eu não, eu, eu, não, não, eu, eu queria. Eu, de não, fica... tá bom, tá bom. Eu, eu queria contar uma aqui, <laughs> tá mas eu queria. Um não, eu queria contar um perrengue que eu passei aqui, mas também queria que vocês contassem algum tá, tipo de tá, perrengue. Então, vai, então é. eu vou contar fala um perrengue aqui, muito rápido. Tá. É, eu tocava com. <laughs> Essa história é muito engraçada. Eu tocava com o Jorginho China. Uhum. Porra, quem conhece o Jorginho China Sim. sabe que o Jorginho ele é um almanaque de samba. Aí, gente, chegou aí, o Nosso pão de queijo, E calma. Salva cara... de palmas pra todo mundo que aí, aí contribuiu. Aí. Pagou aí a nossa refeição. E, vamos cara. E vamos, senhores. Aí, e essa ó, história. Arrebentar mas ó, eu vou contar meu perrengue, mas quero que vocês contem também. O de vocês, tá? Carai. Vamos lá. Então, assim. É... A gente fazia. Um... Ele fazia uma roda de samba no, no Lins, né? Hum. E cara, eu era da banda dele já há um tempo Só que cara, ele é um almanaque Assim, de, de samba, né E a roda de samba lotada É, tava eu e o meu grande Braço direito também, que é o Davi, né Porra, ele pegou o cavaquinho Pediu, né, o fá menor, né Aí ele já olhou pra trás meio que rindo, né? Era autoral. A... Não, era Pô, Kleber. era Kleber, é Era Kleber Augusto. Né? Que a... Testando, que... né? Testando. É... obrigado, meu irmão. Que pra mim era autoral, porque é um brinde porque... aí, música, um brinde né? aí. Um encontro. É. é isso. E, cara, eu, né? Pra mim era autoral. E ele olhou pra trás e ele riu. E a roda de samba muito cheia, né, cara? Cara, infelizmente, eu fui pra um. Eu fui pra Niterói e o Davi foi para Campo Grande, assim, na Harmonia. Uhum. Pô, ele olhou pra trás, né, cara? E riu, né? Tipo assim, como quem diz, cara, não é isso. Aí ele, no meio do microfone, falou assim: ai, ah, tá vendo aí, galera? Ó, os músicos só querem ficar ouvindo o FM o dia. Né? Então, assim, é um tipo de perrengue, cara. Que. É, brava, Mentira, ele não mentiu, né? Cara, Na era porque tu era pagodeirinho, né? Não, cara, mas assim, é, é, é aquele negócio. É, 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 é o uriculando gosta de botar. Dota não, não, né, cara, é, naturel, é aquele é, negócio. É um, é, um tipo de, é um tipo de situação que cai naquele negócio assim, que a gente conversou. Cara, ele puxou uma música que, infelizmente, você pode ter todos os campos um harmônicos. Você não é obrigado a saber todas as coisas. É, exatamente. Músicas aconteceu. E isso aí não é vergonha falar, né? Eu já comentei isso já ah. em alguns... Né, alguns assuntos assim sobre música. E não é vergonha, né, cara? Então, todo mundo. Já, já diz né, a música da revelação, né? Todo mundo erra, né, cara? Então, <laughs> eu quero ver de vocês. Agora. Falou agora, eu vou falar, aí depois de sentir da sequência. Ó, aí o Diego fala também. Eu passei uma dessa aí, não foi por conta disso, não, da tocada, não. Foi muito engraçado, mano. Foi meu primeiro samba. Foi samba Recife com Gustavo Lynch, 2011. Falou, quando eu voltei do Rio, daqueles vídeos do YouTube que a gente se conheceu, os de Bacalhau e tal. Aí eu fui no o Gustavo. Aí eu fui pra Recife. E aí, no final do show do Gustavo, o Belo, mano, chegou no palco. E aí começou a cantar. E aí começou a olhar para mim e fazer o gesto do cavaco, assim, né? Aí o caralho, eu comecei a olhar pro lado. Tava o Dinho Dalma, mas não sei quem, Gordo Batera. Eu falei, caralho, mano, eu tô arrebentando, mano. Até o Belo tá curtindo a parada, aí, meu E eu aqui grandão, aí o Belo olhou de novo pra trás e fez assim. Eu falei, caralho, mas não sei o que Aí a cara dele foi mudando, ele foi, olhou pela terceira vez e já... Eu falei, caralho, será que eu tô fazendo merda? Mano? Aí ele virou a quarta vez e fez assim. Aí voltou a cantar assim. Aí no final do show... Eu crente que eu tava balando No final do show chega o produtor dele Fala, pô, mano, tu deu um molho belo eu tava te pedindo um cavaco, mano Pra ele poder hum... tocar e tu não deu o um cavaco pra ele Uits. eu achando que eu tava arrebentando eu... tô... Até eu fiquei curioso O né? <laughs> que, que, que que era, cara? É, não, mas, mas assim, pô Tinha que falar, né? Pô, deixa eu tocar aí Não, mas ele só fazia assim, entendeu? Aí eu crente que eu tava, como? Destruindo e tal é. Pô, nada a ver, mano E tu, Diego? Pô, cara, então. Fala a verdade, hein, dia. De, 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 de perrengue, cair, de cair. Perrengue, de perrengue. perrengue, Ah, cara. De errar algum da é. eu, eu citei essa, essa, que eu citei aqui, a, a música que o do Reinaldo... Foi recentemente, fazendo a roda de samba com um amigo Anderson. Aí chegou o uhum. um amigo lá, pô, dá um cimento aí, começou. Aí eu falei, isso, não sei não. <laughs> Vai. Aí eu já olhei pro cavaco quando eu falei, pô, olha pro Cavaco. E o cavaco, cavaco também não é. sabia. Então, eu, é, eu tava aqui, né, com o ouvido, pra sacar Sim. a melodia, pra ver se eu entendi o caminho. Eu já tinha escutado a música. E, eu, e o cavaco. Aí o, o cavaco caiu, aí eu caí junto. <laughs> os dois. É. Aí eu cheguei em casa, ah, é, ó, peraí, é, mano. De deixa, eu pegar, é, deixa eu é, pegar. Aqui, pro chat aí, é. só, bro, deixa eu chat na tela. Deixa eu pegar aqui qual é a é. música pra <laughs> frente. Não, mas o que eu ia falar com você é o seguinte, cara, é com vocês, na verdade. Essa, essa parada é, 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 um, é um. É um ponto que eu acho que é, é positivo e ao mesmo tempo negativo. Do que, que eu tô falando? Dessa questão, tipo, da roda de samba, de você não saber o que você vai tocar. Isso é. Assim, os moleques são, são desesperados com isso, cara meu irmão, eu preciso resolver esse negócio e tal, de, pô, de, de conseguir sentar na roda de samba e não ficar melindrado, porque eu não sei o que o cara vai tocar e tudo mais, né? Aquela coisa toda. E você vê que em alguns outros gêneros, agora eu vou formular a pergunta. Você vê que em outros gêneros a parada não, também não é assim, cara. Uhum. Tu vai tocar no, no, numa banda, sei lá, de rock, o repertório tá definido, o cara vai lá e estuda o repertório. E aí a gente entra nessa questão, tipo assim, isso é bom do lance do samba, por que que é bom? Porque você meio que vai aprendendo na marra um monte de músicas. Sim. E se obriga a estudar. Se obriga a estudar. E o lado ruim é que você sempre tá ali exposto, irmão. E, pô, vamos combinar, assim, desculpa, mas essa parada do, do artista falar uh, no, no microfone, eu acho ridículo isso. Você expor uhum. uma, uma pessoa ali, o cara tá trabalhando contigo, você vai esculachar o cara no microfone. É, feio, é feio. Pô, assim, meu irmão, em público. Enrola, em público é elogio. O expor é. é aqui, é fora. Pô, é, trocar uma ideia contigo, pô, eu sempre achei isso ridículo. Ridículo isso, porque o cara não pode te expor assim, cara. Não pode falar. O cara tá tocando ali, tá te, trabalhando para você. Toda boa vontade do mundo. O cara errou. Ele é. vai falar no microfone. Pô, fulano, ciclano, beltando. <laughs> pô. O que eu acho disso aí é o seguinte, cara. O, o, o músico ele tem que estar, tá, ele tem que ter a vivência da roda de samba. Ele tem que ir saber normalmente o que costuma rolar. O cara que tá começando, o cara que tem essa dificuldade, eu também tenho alunos assim também. O que eu aconselho para eles é o seguinte: monta sua playlist em casa estuda esses sambas em casa. Quando você for dar tua canja, você vai nas boas que você já sabe. Claro. As que você não sabe, você dá um jeito de anotar, pegar o nome da música para você poder aprender depois. Aprender e depois. estudar harmonia também, né? É. Sim, sim. Estudar harmonia. Os dois caminhos, né? Sabe ter é, repertório tem, tem... e tem que estudar harmonia. Não tem jeito. Não tem jeito. Não tem pra onde correr. Não tem pra onde correr, é verdade. Diego, como é que foi o teu primeiro cachê que você viu assim que, pô, mano, dá pra eu ganhar dinheiro com essa parada? Porque a gente já entendeu como que você aprendeu ali e tal, foi com a tua avó, aí a outra amiga lá te deu um cavaco, mas não sei o quê, babapá. E aí, mas quando que você viu esse assim, pô, essa parada aqui dá pra ganhar um dinheiro, mano, dá pra viver de música. Como é que foi isso, cara? Pô, vou te falar, cara, que eu, eu, não, eu, não, eu não tive. De certa forma, eu não tive esse ponto de receber um cachê. Eu não lembro assim um cachê que eu tenha recebido que eu falei, caraca, esse cachê aqui, meu irmão, que vai de encontro o que você está falando. Mas eu, um dado momento, a partir de um dado momento da minha vida, eu, eu escolhi viver de música. E aí o que, que eu fiz? Eu falei, cara, eu não posso ficar somente dependendo do dinheiro de show de cachê, porque eu via que, que, que a parada era incerta, que um dia que, que um, um, uma época tava maneiro, tinha trabalho. Tá? Eu tô aqui, claro que eu não vou lembrar isso com exatidão, Herculano, mas assim, eu tô aqui meio que lembrando um pouco, de fazendo um, um mix aqui na minha cabeça. E aí, o que, qual o pensamento que eu tive? Eu não posso, para mim, tá? Individualmente, desculpa a redundância, eu não posso viver só de tocar. Eu preciso fazer alguma coisa que eu tenha uma segurança financeira e a música ela é muito generosa porque você porque ela tem várias ramificações cara você pode você pode tocar com um artista você pode gravar você pode arranjar você pode trabalhar com música terapia você pode dar aula você hoje com os adventos tecnológicos você pode fazer os seus cursos e vender então que não falta na pandemia cresceu muito isso é, é. E, e aí que e aí é o x da questão e aí eu, eu não quis, eu não. Eu, eu escolhi de um dado momento. A partir de um dado momento, eu falei, cara, eu vou viver de música, eu vou estudar música. Eu vou estu... Só que eu nunca eu nunca pensei que eu ia ser professor de música. A realidade é essa. Nunca passou pela minha cabeça dar aula. Na realidade, assim, quando eu comecei, eu não falava da aula. Eu ensinava, ensinava as musiquinhas ali pro cara. Eu eu, eu dava aula para ganhar uma merreca por fora. Pô, eu tenho que fazer alguma parada. Mas longe de, de ter a figura ali, não vou dar aula, vou ser professor. Não... Isso aconteceu muito despretensiosamente. Inclusive a escola. Aconteceu de uma forma totalmente despretensiosa. Eu nunca pensei né, em ter uma instituição ou começar uma instituição. Mas não teve nada que te despertou, assim, tipo assim, pô. Porque no começo, quando a gente começa, a gente vai muito no amor mesmo. É, no amor, Sim. cara. O que, muito que, me, o que me pegou foi a parada, assim. Mas eu todo vou... mundo, mas depois que você, que você viu, por exemplo, eu tive meu momento que eu vi assim, tipo. Eu já sabia que eu queria ser músico tal, mas eu nem sabia que isso dava dinheiro. Mas quando eu vi que eu poderia ganhar o um dinheiro com isso, eu Sim. falei, opa. É, falo, é, é esse é momento. Isso. Você e lembra é, desse eu, momento? Eu, eu não tive esse start da, da grana, cara. Eu não é. tive esse... Não. Eu tive esse start de... Tipo assim, pô... Eu quero ser músico, mas eu já vi que por aqui só tocando não vai dar certo. Tá. Então, é que a gente vai chegar lá na tua tu, parada. Tu, tu, tu sabe, tu, sacou? Porque a Endo é um capítulo é, que a gente é, tem que falar é, pelo menos uma é, meia hora, <laughs> porque... É mas, muito tu, história. Mas, tu, mas tu entendeu o que eu quis dizer, cara? Entendi. E aí, mas eu, o lance de dar aula era um lance... Eu, eu comecei, falei, eu tenho que fazer alguma coisa. Eu comecei a dar aula por fora e né, foi um momento então, assim. É, foi, foi mais ou menos assim. Eu não tive um momento que eu olhei pra música como, tipo assim, vou olhar... Vou dizer, meu filho, a relação paterna. Pô, Isaac, eu tenho, vamos conversar aqui. Cara, você tem que escolher alguma coisa que te dê dinheiro. Entendi. Entendeu? E, e tipo... Eu, eu nunca vou ter essa conversa com meu filho porque eu quero que ele seja feliz. Claro, se a gente puder, né? Ter o equilíbrio. O equilíbrio para mim é a palavra-chave para vida, para tudo. Se você puder ter o equilíbrio, irmão, de fazer o que você gosta, né? Eu, eu acho que eu, eu a minha opinião é o seguinte, cara. Independentemente do que você faça, se você tiver excelência, você vai viver bem. Se você tiver excelência, Qualquer naquilo profissão. que você faz, você vai viver bem. Pô, o preconceito que a gente viveu aí da transição da transição da, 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 da tecnologia hoje quantos quantos é é, é, qual é? YouTubers né que falam sim. os caras são milionários irmão hum, tá sim. falando de, de, de profissão rentável e muitos dos caras mais conservadores olham para essa profissão e falam o que que você faz ah eu sou pô música pô o que, que você faz sou músico e, e outra coisa mano eu sou um músico é isso rola até músico, hoje hein? entendeu <laughs> e aí música. tá falando da, da ligação do lance da grana com a escolha da profissão cara é, é, é complicado porque muitas pessoas conservadoras, até hoje, olham. O que o cara é? A YouTube? E aí, o cara é bem sucedido, pô. O cara pegou aquilo ali, faz bem e é bem sucedido. E aí? É, é tudo E tu, Rafinha, tu teve cara... esse start assim que você viu? Pô, dá pra ganhar um dinheirinho com isso aqui e tal. Sim, já, né? que teve Eu, esse momento. Foi tocando na Lapa, né? A gente tocava, pô. Foi teu primeiro cachê. Né? É, o primeiro cachê, às vezes. <laughs> Não rola, eu ia para casa sem nada, né? Porque foi passando, foi passando. A gente tocava todo sábado, né? Samba e, e instrumental. E era aquele negócio, né, cara? A gente tocava por cover também, né? Quem nunca tocou por um cover artístico, né? Quem nunca tocou também várias vezes sem ganhar nada. Sem ganhar né? nada, então. Ah. <laughs> e realmente comecei a partir de, a, a, dali, né? Desse, eu tive esse start, de, cara. Eu acho que eu posso, eu posso viver de música. Né? Nós hum, tocávamos, é, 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 acho que eram três horas, né? E às vezes, cara, a gente saía sem ganhar nada, assim, mas saía feliz. Né? Porque tava todo mundo ali te olhando, caraca, porra, olha que legal. Isso também influencia também. Às vezes você, é tá, possível, num ambiente, né? é, você tá num ambiente. Você tá ambiente legal, né? Às vezes não rolou né a questão da grana, mas pô, o cara foi te prestigiar. Né? Então a gente tocando na, na lapa tinha muito isso. né Aí, ó. É gaçoso, <laughs> cantão, Vou sair rico dessa live, hein, rapaziada? É, eu vou deixar o Rafael terminar. E, e, tinha também, é, tinha. e tinha também as saídas, né? É, dos alunos que faziam prática de conjunto lá na escola Vila Lobos, né? A gente fazia também umas saídas, cara, a gente viajava e a gente já ganhava cachebra, assim Ela é legal também essa época, né, Estudantil também tinha umas saídas da galera que já tocava um pouquinho mais, aí tinha umas viagens. Então já comecei a... A conhecer a cachê a partir disso também na parte da, da academia ali na escola de música né e depois cara quando me formei e tal saí eu tive que correr atrás mesmo não tem não tem jeito né porque você sai ali da, da, da escola da escola de música tu fica um pouco né pô cara o que, que eu vou fazer agora eu, eu também tive essa interrogação né né pô tu vai ser meu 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 pai até mesmo cara tu vai ser músico então tu tem que estudar então né? vai ter que correr atrás. Então, quando eu realmente comecei a formar um grupo de samba, né? Pagode, instrumental, eu comecei a ganhar meus, meus primeiros cachês, né? Não era, às vezes não era nada, às vezes ah, voltava normal. com um pouco, mas eu comecei a, a ter a, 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 aquela, aquela cabeça, não, eu vou correr atrás, eu vou viver disso. Mas não, não foi fácil, né, cara? Isso aí... E, como... e, e, e você teve apoio, assim, mesmo em casa? Porque, como o Diego falou, a gente sabe... É, então... O, que o músico é, é, o... sempre foi marginalizado, né? A profissão, né? É, cara, assim, eu, o meu irmão que começou no instrumento, ele me apoiou muito, né? Então, ele, hum. o dia eu teve uma história também que, que ele falou que a tia dele pagou. Lá o curso dele, o meu irmão também me ajudou muito também nessa questão. Isso é maneiro, hein, cara? É, não, não é que o. Teu irmão é, é... Um maneiro, né? Como... Não, é, não é que casa, é... Assim, é... o. irmão apoiar isso é muito não legal. Não é que o né? meu pai mesmo. Claro, claro que não, né? Lógico que eles apoiavam, mas meu pai sempre trabalhou muito, então ele, ele tinha aquela. Um pé atrás, É, um pé atrás, trás, tá, né? É. Você como pai, né? É, é então... exato. Que é o melhor pro filho. E, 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 e... querendo ou não. Mas calma né? aí, cuidado com isso. Que é o melhor pro filho, vai jogar. É sim! Não, é complicado. É, é, complicado é. Ah, é, né? Ele fala, cara, então assim, o que você quer? Então a gente vai te dar todo um respaldo. Para você poder viver de música. Né? Então... Mas sabia que é pior para quem é, é, tem pai na música? Por exemplo, o, o Mauro veio aqui e o Sr. Monarco não queria que ele fosse músico. Por quê? Já era música e sabia que era difícil. Sim. Teu então, pai não era músico, então talvez ele aliviou o pouco, cara. E principalmente a geração do seu monarca, né? Eu não não, não é... sei, mas pra ele ter essa atitude, ele deve ter sofrido bastante, né? Com certeza, pô. Mas nunca foi fácil, cara. E, eu, e assim, eu não tenho vergonha de falar, cara, já toquei por. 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 né? Aquele cachezinho pequeno. E você vai galgando, né, cara? Você vai. cada vez mais que você vê. Seu cachê aumentar, você vê uma evolução também, né, cara? Falei, cara, que legal, eu tô podendo, graças a Deus, tô podendo comprar um instrumento novo, tô podendo. Né? Porra, eu comprei meu primeiro instrumento, guardei o dinheiro na, na aqui, né? Na, na, na meia, né, cara? Gente, <laughs> né? Na época, né, cara? Então, assim, pra ter o um melhor, né? Então, graças a Deus. É. Essa meu, meu primeiro realmente é, é, grande casa, assim, que eu toquei, foi na Lapa, né, cara? Então, eu nunca mais me esqueço disso. Às vezes, a gente enchia a casa, assim. E, porra, às vezes não dava tanta coisa, mas pô, a gente saía feliz, assim, da galera, uhum. entendeu? Mas, mas a partir é. dali, esse foi o start, assim, foi realmente os barizinhos ali da Lapa ali e tal, a gente tocando samba, instrumental e tal. Não era muito, mas é, era prazeroso, né? Pô, tu falou de, de cavaquinho. Solta aí o... Rafael. Rafael o nome dele? Não, tem quatro, né? quatro vai. Qual é o primeiro que eu leio? Esse aqui. Jalia. Diego é referência de professor ser humano. Compra por Jali Rafael, sempre humilde, um abraço, meu irmão, já que são passos. Desce lá, Sobral. Aqui, ó, esse aí... Pô, mandou cinquentinha. Alexandre Betati. Acho que é assim que fala, né? Be Betati, é, acho Betatti, que é. né? Boa noite. Papo reto. Vocês acham que tem muita diferen diferença sonora dos instrumentos de luthiers já consolidados no mercado? Porque há uma diferença de preços. Eles estão ele tá perguntando o seguinte: acho que vocês entenderam. Tipo assim, ah, pô, tem Luthier que cobra 5 mil, mas será que o instrumento dele é tão melhor assim do que um instrumento de 2 mil? É tipo isso que ele perguntou. Complicado, hein? Fala você. É. Começa é. você, Diegão. É. Diego vai é. começar aí, vou sair dessa, hein? <laughs> Não, é, eu gente... respondo tranquilamente isso aí. Não, então, eu, eu acho que assim, cara, eu acho que a profissão Luthier, ela, ela cresceu. Muito, né? Porque na realidade você não tinha tantos luthiers assim, né? A, a, a profissão em si ela era. Ela, tem um nome para isso, cara, que infelizmente me fugiu a memória, mas ela era passada de pai para filho. Você não tinha escola de luteria como tem hoje. Era uma herança social. Era uma herança, é, mas tem um nome específico para isso, enfim. É, mas, enfim. E aí, cara, hoje em dia, com a, com, a, com a questão. Eu acho que isso é mercadológico, cara. Quanto mais pessoas estão fazendo. Você tem diferença de valores e para você ter a qualidade. Eu, eu acredito que. Eu não quero ser evasivo na minha resposta. Mas eu acredito que a diferença de valores e de qualidade de instrumentos se dá pelo grande número de pessoas que hoje estão fazendo. que antes não era assim. Antes não era assim. Antes você tinha pouquíssimos luthiers fazendo, fazendo instrumentos em si. Entendeu? A minha resposta seria essa. Agora, a diferença de valores, cara. É eu acho que é, é, é complicado para porque... você tarde. Cara, ama? eu acho que tem muito lutia que já tá antigo e o cara ele já tá meio que consolidado, como ele falou. Na época tinham um poucos, né? Então essa galera colocou o preço ali, né? E irmão, como quem diz, paga quem quer. Mas é, hoje em dia eu já toquei em cavacos, né? Com poder assim de valor assim bem menor do que isso. E, cara, que atende completamente a nossa necessidade hoje em dia, né? Não é... A galera acho que vive muito do nome, né? Ah, eu vou comprar aquele cara porque é uma Ferrari, mas não, não é assim. A gente tem outros exemplos, assim, de, de Luthiers novos, né? Que estão vindo aí. E, cara, que atendem muito, assim, e, a, e o valor é muito menor, né? É. E, e, agora é o seguinte, eu não vou mencionar é. nomes, mas... <laughs> eu vou <laughs> Isso falar é verdade. Aqui, ó. Vou falar o que eu acho, irmão. Eu, como muitos de vocês sabem, eu lancei a minha linha de cavaco. Tem até um aqui. Depois é. eu vou tocar, né? É, <laughs> um dos primeiros. E o que eu posso dizer é o seguinte: o trabalho que você tem para fazer um cavaquinho desse, pra um cavaquinho todo maciço, trabalhado, é praticamente o mesmo. O que muda são, na verdade, são esses detalhes, né? Que você vê ali que o cara realmente ele dá um, faz um trabalho, o um detalhe. Agora, falando de som, cara. Eu acho que, assim, por experiência própria, tá? E eu vou falar uma coisa que vai chocar vocês aqui. Tem cavaquinho laminado que dá de mil a zero em cavaquinho maciço. E o que é laminado, cara? Eu tô, tô querendo, eu, eu tô querendo laminado, dizer em relação ao ó. som mesmo. Ah, é sonzeira. Laminado, ó. Sons aço. Laminado. Não, não precisa fazer média, não. Se, se, for, ah. se você achar que é bom, pode falar. Não, se eu não não é. Não, é, não, é bom. Achei esse instrumento não dominado. Então a galera Eles fica. Calma te interromper. Me, não pe... é me nada, perdoe, não fica chateado, pê. não. Fica eu, a... eu quis eu, também dizer em relação ao, ao som mesmo, tá? Quando você tava falando, eu ia falar exatamente isso. O de Castro, quando, quando, quando eu fechei a parceria, ele mandou pra mim um violão. De faia, irmão. De faia e, e com detalhe de jacarandá E mandou esse. Aí o outro violão. Três pratas, três e pouco. Até para um violão, até um valor bem acessível. Bem é acessível. Eu, quando eu tô aqui no Laminado, lá na teria dele, eu falei: Eu quero esse aqui. Ele, que <laughs> isso? Eu falei: Não, cara, eu, eu quero esse aqui. Uhum. Esse som aqui é o som que, que eu gostei. Então, entra nessa questão aí. Você pega é, cavaquinhos, é, às vezes... É muita tocada. E... É tocar, isso aí, é. irmão. É to... Igual você comprar instrumento sem tocar no instrumento, por internet. Uhum. Então, deixa eu mandar o vídeo do som do cavaco. Isso Agora sim, falando não. de uma forma empreendedora, tá? Porque hum. a gente vendeu mais de mil cavacos, trazou alguns, deu problema. Por conta desse, desse, desse nosso caso também de ter um carinho, cuidado, de testar um por um... Né, porque imagina, pô, sou Herculano. Como é que eu vou te vender um produto que, pô, não tá legal o som? Um. Sim. Tem que passar por esse filtro porque é o meu nome. Claro. Pô, teve uma remessa que a gente pegou 50 cavacos tudo ruim, mano. Todos eles, eu toquei um por um, já viu? Isso aquele, é legal, hein? Aquele negócio do pica-pau e lá vamos nós? Sim, sim. E lá vamos nós! Eles subindo na vassoura e jogando. E lá vamos nós. Mano, foi 50 cavaquinhos tudo ruim. E aí a galera perturbando, falou, gente, calma, porque eu tô querendo o melhor para vocês, claro. mas o que acontece? Falando como empreendedor. Mano, é complicado pra caramba, Porque O cara repassa um cavaco desse pra gente num valor pra você poder vender barato, seu lucro é muito baixo e pro cara que tá fabricando, pra ele conseguir ganhar um dinheiro, ele tem que fazer muito, muito cavaco pra mim. É. Então é melhor, só pra falar dos preços, então é melhor o cara se dedicar em 5, 10 maciço que vai garantir o um mês dele uhum. do que ele fazer 100 pra mim. 150 para mim. Sim. Perfeito. É, você entendeu? É uma relação também de público também, né, Herculano? Não sei se você concorda comigo. Por exemplo, os cavaquinhos que têm o um valor mais acessíveis, é... na verdade, o que eu queria é. dizer é o seguinte, é que o, o, os próprios luthiers, foi o que você falou, é mercadológico. Eles querem pro cara fazer... Exatamente, o cara vai fazer cinco cavaquinhos desses ele... Ah, ele vai cobrar 5 mil cada cavaco. Mas tem cavaco aí, né? da minha linha que para mim saía a 600 reais. Eu vendia 800. Era 200 pau de lucro, pô. Pouco pro trabalho que a gente tinha, pô. Divulgação. Mas a, mas a pô. questão. A, mas a, a, a questão que ele falou ali. Pode anúncio envia, tem caixa, tem é, é, fita. É, é. Mas se eu te falar que esses meus cavacos. E também vai ganhando a quantidade, né? Também vai ganhar na quantidade. Mas esses meus cavacos perdem. Pra esses 4, 5 mil, meu irmão, não perde, não. Então, eu... Custo-benefício, esquece. você botar um captador aí pra rua, tu tira onda. Não é, não é regra, não é, eu cheguei respondendo ele assim, não é regra você pagar 5 mil num cavaco e ele tem um somzão. Não, é. não é. Não é. Não é regra. Não é. O, o cavaco um tem uma caixa é. de, é, de 8,5 e o cavaco... Ah, eu quero um, grava, um grave. Tende, né? A, a, falando de madeira, né? Pô, um, uma, uma militragem maior tende a... a a frequência aí pro grave, médio grave, mas também não é regra. Eu já peguei cavaco uhum. de 8 e 9, que era mais agudo que esse aqui. <laughs> tu me fez lembrar da né? época que oh. eu tava tocando com o Xande, que eu tocava com o tonante aí. É, eu lembro, eu lembro. Eu <laughs> tocando e com o Xande. Aí foi muito engraçado, essa <laughs> parada foi muito boa. <laughs> eu fui, mano, tocando assim, daqui a pouco. Aí o Xande tá cantando lá e tocando. Daqui a pouco ele olhou pra trás. Foi assim mesmo, ele olhou pra trás. Ele fez assim, ele eu olhou pra frente. Acho que ele não acreditou, mano. Aí ele olhou pra trás de novo. Aí eu falei, é, é tonante. Eu tô nem. Mó somzão, tá? Eu lembro, tu tem somzão. ele ainda. Tenho, tenho porque foi presente. Presente eu não dou, não vendo, faço eu nada. Eu acho que eu, presente, eu toquei, é um eu, já, eu já toquei esse cavaquinho. Já. Eu rifo, tudo. <risos> <risos> tudo, vai tudo embora. Irmão, aí o de <laughs> pô, o de... pô, cara, tá tocando com o Tonai. Eu falei, pô, toca aí. Ele, ele, tocou, ele duvidou seu atorante? Aí ele tocou, ficou de bobeira a... E a história desse atorante também tem uma outra história Com esse cavaquinho, que é. nós tocamos no Man O Hamilton fez participação Sim. Aí o Hamilton foi no, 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 no Camarim lá, que a gente é. tava a Trocar uma ideia, aí eu tô estudando lá E tal, aí, pô Aí ele, pô, que cavaquinho é esse aí? Deixa eu dar uma olhada eu falei, pô, é um tonante. Ele pegou, pô, mexeu o quê aqui, aqui? Som bom, ele tocou um pouco. Quer dizer, meu irmão, tonante. <laughs> tonante que o Xande pegou, então, viu vai... lá que o cavaqueiro era bom. Milton de Holanda pegou e... Aí você tá respondendo e... o que ele quis dizer. É assim, né? Próxima, é. tem outra, Sobral? Entre aspas. Ah, Vinícius já. Vinícius Já, nosso ah, irmãozão, Vinícius, pô. Cadê é. Quando eu cheguei ao Rio... No primeiro dia, nem sabia onde dormir, mas sabia que tinha que ir direto para Endo. <laughs> e esses dois foram meus professores, que hoje tenho a honra de chamar de amigo. Eternamente oh, grato. O oh, oh. Vinícius mora no nosso coração. Aqui, oh. A gente vai chegar na Endo, gente. O capítulo Endo <laughs> tem que ser uma meia hora falando de Endo. Alô, Serafim, um, um real... Ando, um ando, um ando, um ando. Serafim, um real é dinheiro. Obrigado, filho. Isso Papai aí. do céu te dê em dobro. Amém. <laughs> hum, na verdade, em triplo, até mais. Gente, tá, vamos lá. É, Rafa, qual a importância da leitura pro músico? Qual a importância do músico saber ler uma partitura? Lembrando que o músico... Profissional. Porque, cara, eu tenho mais de 20 mil alunos no Evolua e a maioria quer tocar não. no churrasco de final de semana, Sim. não quer aprender a ler e também não precisa. Se o cara não quer levar isso a sério como profissão, não precisa. Agora, se o cara quiser fazer uma terapia ali e tal, enfim. Sim. Mas pro cara que quer ser profissional, qual a importância que você acha da leitura? Cara, eu acho de suma importância, né? Primeiro que você eleva o seu grau, né? Então, assim, por exemplo, eu acho que o nosso maior troféu né, do músico é pô, você poder chegar no estúdio pô gravar, né, cara? Assim, eu acho que essa questão de você chegar ali, pô, gravar, olhar aquele, aquele é. idioma todo ali e poder resolver tudo. Não é resolver com rapidez, né? Não é isso, né? Não é o que, quem acaba primeiro, quem não é isso. Mas você é, poder, cara, destrinchar aquele, aquele idioma ali, eu acho que é, é muito importante, né? Para a gente evoluir na questão. É, como falando como músico profissional né então vai chegar uma hora que você vai é, precisar da leitura como já aconteceu e eu já vi muito músico é, desculpe palavrão aqui foda e que chegou na hora infelizmente né cai ou de uma gig ou cai de uma gravação por ele não ter é, esse algo a mais que é a leitura né então é, acho que é de suma importância assim para a gente é, na questão da, de elevar o seu nível como músico profissional. Então, eu não queria é assim já vi algumas situações de, de, de muitos músicos mesmos, cara, assim, não só de harmonia, mas como de baterista, né? Um monte de galera que toca muito e não lê, cara, e acaba realmente ficando ali fechado naquele mercado dele ali, né? Sem, sem poder gravar. Ah, o cara toca muito, mas pô, o cara não lê e tal, vai atrasar. Então, cara, acho que é, é muito importante, é suma importância assim para para tu elevar o teu nível né, já que você é profissional, a gente precisa disso, né, cara? Então, leitura, eu acho que é imprescindível assim pra gente, E Não, se, não só pra música, desculpa, não só tá. pra música de harmonia, né? Acho que pra todos, né? Todos, todos. É. Que, inclusive isso cada vez mais. eu tenho maior orgulho de dizer que eu eu fui um dos precursores aí desse movimento de percussionista ali. É. de aula pro Valeu. Robinho que, que, que era do Referências de aula pro Miudinho uhum. é. né? O Flavinho, irmão do Miúdo, Chegou a estudar comigo um pouquinho Estudou com o Michel também uhum. Então, ainda em si, né? A galera da percussa começou a, a se interessar por essa questão da leitura e a gente começou esse trabalho bonito, né, cara? Que é, é bonito você. Chega até a ser emocionante. O cara... Tu, tu vê o cara que não sabia nada e ah. conseguir ler uma parada. E o cara fica felizão, mané. O cara não lia nada. Aí no começo o cara da, a galera da percussão fica um pouco travada, né? Porque os caras, os caras, eles têm. Desculpa, gente. Os caras, eles têm... Os caras, eles têm um, um, um swing do caramba tocando, né, irmão? Uhum. A galera da percursa, né? Eu, eu lembrei de outro episódio que eu vou, vou falar com vocês já já. É bom que a gente vai lembrar. <laughs> Mas, enfim, aí... Só que no primeiro momento, qual a dificuldade dos caras? Os caras não estão acostumados a tocar olhando para o papel, irmão. Contar ali os compassos. Isso é chato pros caras. Uhum. E é compreensível. O cara tocou a vida toda, swingando engano, ouvindo a música. Aí tu fala, Pô, agora vai ter que... Quer dizer, tu não fala para ele. Ele vê essa necessidade. E no primeiro momento, ele tem que romper esse ímã né? De conseguir... Ler, né? Consegui se acostumar Sim. a ler os compas sem perder o swing, sem perder a musicalidade. Então, no primeiro momento o cara fica engessado, mas enfim. E eu tive a felicidade de, pô, de contribuir para esse meio Isso é muito bonito, cara. É muito bonito ver o cara ali tirando uma onda e não saber nada, e ver o cara meu que ele pô, tô lendo, irmão. Agora os caras chegam cheios de meu né, é. Miudinho. Beijo. Te amo, cara. Te amo de verdade. e qual... Ele chega Me dá minha partitura aí, pai. É, é? Tá maluco? E me qual dá uma a importância. que você acha disso, Diego? Ó, vou entrar no assunto polêmico, pode entrar? Lógico. <laughs> tu não gosta, né? Não, tá maluco. A gente tá aqui pra falar de tudo. Não, não, brincadeiras à parte. Assim, eu, eu acho que, cara. É... Vamos sair um pouco da música? Vamos entrar em qualquer outra esfera profissional. Quanto mais você se qualifica, a tendência é que você receba melhor. Ninguém quer receber pouco pelo seu trabalho. Vocês concordam comigo? Sem dúvida. Certo? E outra, a gente, entra, a gente vai abrir algumas janelas aqui. Nós iremos abrir algumas janelas aqui. É igual, é, é, e, e outra coisa, às vezes o cara vai estudar pra caramba para resolver um probleminha e tu fala, pô, é só isso, mas tu não sabe fazer, ele sabe. Uhum. Que é o caso, por exemplo, de lembre agora o jogador de futebol. Cara ganha milhões jogando bola irmão. Bala. Você faz o que ele faz. Não. Então é complicado quando você vai precificar, né? E aí agora vamos voltar para a música. <laughs> eu acho que assim cara, eu acho que é, o, o a, a, leitura, a importância da leitura é fundamental porque você vai se qualificar mais e você pode se colocar na posição de se valorizar mais. O problema todo é que a gente tem uma cultura em um mercado onde isso não acontece. E, e é, é delicado falar sobre isso. Porque você tem o, o sujeito que tem a qualificação, etc., mas o cara ele precisa daquela grana. Ele, ele queria até ganhar mais. Mas naquele momento ali ele não pode se abster daquele financeiro ali. Então, muitas das vezes, ele engole alguns sapos. E aí, e a gente. É complicado falar sobre isso. Sim. Muito complicado. Mas, cara, a gente tem inúmeras situações que, que, que eu. Sou a favor de vários pontos que você coloca, irmão. E uhum. aí não é pra fazer média, não. É o que eu concordo mesmo. Uhum. Vou, por exemplo, vamos ensaiar. Uhum. No primeiro momento, durante muito tempo, pelo menos eu, não sei vocês, tá? Uhum. Mas eu não fui agraciado para receber para ensaiar. Uhum. Eu recebia uma ajuda de custo quando tinha. E aí eu pergunto a você: isso é justo? Claro que não. O que, que você acha? É justo? Não. Cara, tem que receber, pô. Ué? Tá trabalhando, pô. Eu começo, eu começo a trabalhar quando eu tô em casa, tirando as músicas do show que foram destinadas a mim tirar, meu irmão. Eu Tô estudando ali do repertório, eu vou tocar. É o trabalho do músico, né? Começa é o meu, em é casa. Meu trabalho, começa em casa. O palco é lazer, é, acaba sendo lazer, né? É okay, isso aí. Eu tenho... Aí eu vou ensaiar. Eu disponho meu honorário ali pro cara. Quantas horas de ensaio? Quatro. Eu vou lá, vou estar tá ensaiando lá. E vou estar à disposição do cara. Por que, que o músico não tem que receber pra ensaiar? É, perfeito. Entendeu? É isso. Concordo. Eu tô colocando aqui o que eu acho. Não sei se você concorda de mim, mas eu acho, eu, eu acho isso. E hoje eu trabalho assim. Isso é. não é marra, não. Pô. Não, é, Isso não tem nada a ver com marra. você vou sair um pouco do, da formalidade. Não tem nada a ver com marra, é cara. É, é o direito, né? Nossa. Você estudou, você se qualificou. Uhum. Você tem que receber para ensaiar. Você Perfeito. estudou, se qualificou, você tem que receber. E aí, por que essa parada de ajuda de custo? Ah, não, porque aí, então, aí entra a, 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 a outra face da moeda, que é o seguinte. Pô, tu toca com um artista, o artista tem 30 shows. Vai levantar a bandeira da rebelião pra perder a gig, perder a grana? É uma conta individual. Uhum. É uma conta individual. E aí a gente vive, viu? Mas, mas aí, esquecendo essa relação de número de shows que você tem, etc., etc., Esquece isso, porque acaba que é uma coisa que compensa a outra, né? Pô, eu tô indo ensaiar, não recebo, mas pô, tem 30 nos números. E aí é uma conta individual, cara. Uhum. É uma conta individual. Mas agora, tirando esse negócio de número de shows, é justo ou não é justo você ensaiar e receber? É uma questão que. Claro, pô, é claro que é justo. Por que que não vai ser? E aí, tudo entra nessa questão da, da qualificação, cara. Quanto mais você se qualifica, eu, eu tive, eu tive a Gisele. Você tá a Gisele porque nós tá trocamos live, uma né? tá na live, inclusive minha, minha querida aluna, estudiosa pra caramba, a Gisele. A gente tava trocando uma ideia sobre isso esses dias, que ela estuda pô, Diego. não não, não eu não, não eu pô, não tô afim mas de, de tocar por um cachê X, pô, eu não acho justo isso, eu sair de casa para receber X. Sim. Porque eu tô estudando, tô, tô me qualificando, e, e ela falou pra, pra pessoa lá que ela tava trabalhando, a pessoa falou, Pô, mas aqui mas aqui é difícil. Tipo, então tá bom. Sim. E, e aí, mas eu não tô é, é complicado dizer isso, eu não quero me, me, me colocar numa, numa posição de apontar, porque cada um sabe onde o seu calo aperta, irmão. Uhum. Mas a, cada um sabe onde o seu calo aperta. Eu já passei por situações que eu engoli sapo, porque eu, era o momento era de engolir sapo. Uhum. Estratégia, eu tô aqui, eu tô aqui para chegar ali. Eu não é. posso, eu, estratégia. Eu acho todo mundo é engolinho, sabe? É. é, normal, faz parte do Sim. do baile, mas vai chegar um momento que você vai ter que se valorizar, irmão. Perfeito. Sacou? Porque você não é qualquer um. É, Perfeito. quando o quando um músico lê, assim, que nem a gente, que nem eu fiz essa pergunta, né? Com a importância de Obviamente é isso, pro cara poder ter um, um gabarito melhor, né? O cara poder, tipo, pô, eu leio, eu sei que campo harmônico, enfim é, eu estudei eu harmonia cara, e eu acho também eu, eu, no horário. Não, eu acho também assim, isso só, só aí, aí depois você, você, você conclui mas pô, mano, tem noção que o cara faz uma música lá na Índia tu consegue tocar ela aqui, mano é, então. eu, eu acho que vai muito além de tudo isso aí, eu acho que, tipo assim como a gente ama a música, como eu amo a música eu acho que a leitura é uma parada tão foda, mano é tão universal que caralho, mano, o cara faz uma música lá na China, brother Cara vai me dar a partitura que eu, eu serei capaz de tocar obviamente não com o mesmo sotaque, sim, sim. né? Mas uhum. mas eu sou capaz de executar uma parada que o cara cara fez lá do outro lado do mundo, mano. Isso vai muito além do quanto você ganha de cachê, de vai, mano, vai muito além de tudo porque é uma parada é é, é maravilhosa, é uma linguagem, mano. É saca? um idioma, né? É um é. idioma, por isso que eu acho que a, a, essa é importância. Do cara saber ler, o cara ter essa consciência, mano. Que o cara, caraca, mano, agora. Sabe o que o maestro Sandoval falou pra mim? Eu, pô, já tocava, já fazia todas essas paradas que eu faço. Isso foi, tem o quê? Tem, tem uns 10 anos essa parada. Eu não lia nada. Tem uns 10 anos. Ainda não leio muito, não. Sobrar meu aluno ler mais do que eu. For, é. né? Treina mais, né? Porque leitura Sim, é treina. É treina, exatamente. É, pô, pô, cheguei lá no. no, no... Como é que é o nome, mano? Na Ordem dos Músicos, Sim. lá em Nova Iguaçu, mais Sandoval. Aí ele chegou, pô, faz um som pra mim aí, Hercula. Na época não era Hercula, era Júnior Fernandes. Faz <laughs> um som pra mim, Juninho. Aí eu peguei o cavaco do Tô querendo... Tá, vem cá. Aí colocou umas figuras lá. Toca esse negócio aí pra mim. Foi... Ele falou para mim o seguinte, ele falou, cara... O músico que não sabe ler partitura é a mesma coisa que um cego sem bengala. <laughs> Faz sentido, né? Mesma coisa que um cego sem bengala, filho. Esquece. Faz sentido, total. Tu vai ficar assim, ó. Tu vai tropeçar, tu Sim. vai. Meu irmão. A importância da leitura pra mim é isso: é você saber que você é capaz de tocar qualquer música do mundo. Você é capaz, Porque você atire. vai ler. Entendeu? Qualquer música. Ah, Espinha de Bacalhau, que é difícil pra cair. Beleza, diminui o beat, treina devagarzinho no teu tempo. Você é capaz, porque você tá lendo. Você pegou ali as notinhas certinhas, você fala, ah, mas dá pra tirar de ouvido. Ah, beleza, dá pra tirar. Eu também gosto de tirar as paradas de ouvido. Mas, pô, a leitura é libertadora, irmão. Sim. É libertador, irmão. Pra mim é isso. O cara, o músico que lê a partitura, ele pode ser é, ter certeza encurta que ele é o, livre. Encurta o caminho da coisa, né? É. Também, né? É. Ele é livre, o cara que lê é livre. Vai muito além de, de qualquer parada, irmão. Pra, mas pra, mas pra, eu... pra mim, né, no caso. Não, sim, eu concordo com você, mas desde. O, é, também acho que uma, como um, um, um sucesso próprio, né? Porque, porra, às vezes o cara sabe que você toca bem né, ainda vou, e você dá tá, ler e você ainda é chamado para gravar o disco de fulano. Isso também pra gente, pelo menos para mim, é. é muito prazeroso. O cara, pô, não, eu quero o Herculano. Porra, não só porque ele toca, mas porque ele, porra, ele também vai resolver isso aqui, né? A questão é, da leitura, é legal, te, te ajuda também. muito na minha nisso, não. Né? Tô falando também no nosso meio aqui do, né, do pagode, do samba, né? O cara te escolhe, pô, vou escolher o dia para gravar aquele violão, pô. Não, ele toca muito bem, cara, e ele também lê Sabe? Não vai dar problema. Isso conta também. No lado. É, que, que, na verdade, assim, não era para ser por conta disso. Mas você sabe o que é, né? É, mas não era pra ser. Porque <laughs> antigamente pagava-se por período, Por né, período, mano? sim. Agora você entra no estúdio, mano, é uma coisa que eu odeio. Por isso que eu não gravo mais, mano. Eu não gravo. O nego me chama todo dia. me chama <laughs> direto pra gravar. Eu não vou. Tipo, é, é agora parar um pouco, né? De tanto eu falar, não. Mas tem, tem alguns que eu gravo ainda. Tipo, o Suel, quando me chama, eu vou lá e gravo. Mas, mano, eu odeio chegar no estúdio e nego ficar de correria. Sabe por quê, mano? Você perde ah. o sentimento da música. Pô, mano, tá uma parada muito louca agora, Diego. Que você entra no estúdio para mas... você gravar 20 músicas. Meu irmão. Mas sabe o que isso acontece. Hoje em dia. Acontece, muito mas mais, a gente né? fala. Você é. vai conseguir. É, é, você... Lembra uma coisa: você tá tocando em conjunto. Não é 20 músicas ah, só você. Sim, com certeza. E a partitura. É 20 músicas numa base que tem outras pessoas outros músicos que a sua cabeça já vai já chegar tá na décima música a sua cabeça explodindo. já tá explodindo dec... como você consegue interpretar mano a então sabe sabe, sabe ó, eu passei uma vergonha eu lembro até hoje passei uma vergonha mano não lembro qual foi o disco eu tava eu ainda não tinha essa experiência de estúdio muito menos de, de 20 bases arranjo tudo do André que eles arranjam de picadeira. Complicadíssimo. Coisa pra caraca, <laughs> meu irmão. André é baixista? É, é, é a cor, não. André é bravo. Amo André, amo. Mas tinha arranjo que tinha coisa demais. Aí, beleza, mas arranjo do cara. Mas muita parada. Aí, pô, mano, nesse dia eu passei vergonha mesmo, pô. Mas tem tempo essa parada. Sim. Falei, caraca, mano. Muita. Chegou na oitava música, minha cabeça já tava desse tamanho aqui. E aí depois decidi eu coloquei uma parada na minha cabeça eu falei irmão dane-se a leitura eu vou interpretar a parada aí eu chegava eu dava uma olhadinha assim na leitura pro papai nego alguém alguém nego caguetava eu ia eu falava, ah isso aqui ah beleza na segunda eu já ia o cavaco ficava lindo quando eu ficava me preocupando só em ler Sim. eu ficava preso engessado travado eu não conseguia interpretar e aí, eu criei uma parada assim na minha cabeça. Eu falei, meu irmão, pode ser o arranjo mais difícil do mundo. Legal. Eu não tô nem aí, eu vou tocar pra música. Entendeu? Se eu, se eu não conseguir fazer essa parada de prima aqui na, na, na primeira passada, na segunda eu vou conseguir. E Legal. eu sempre conseguia. E aí peguei uns arranjos cabulosos de J. Moraes. Sim, sim, sim. E consegui fazer. Mas nesses do André aí foi foda porque eu não tinha experiência. Acho que foi minha primeira ou segunda vez no estúdio. Já pego os arranjos do André junto com o Boris. Era dividido. É complicado, na né? né, cara? André e Boris. Aí imagina. Os caras acham que, uma... cara acha que tem uma máquina, tem que ser uma máquina, né? O Boris né? pega mais, mais leve, né? Pega um pouco, não, mas é, com o <laughs> mesmo nível. Na verdade, é. é a mesma escola, né? O André, o André ele se espelha muito nas paradas do Boris. Sim, sim. Então... Mas eu digo de cachorrada, assim. Eu acho os arranjos do Boris mais tranquilos, assim. Agora. Só é. se for agora. Porque não era não, filho. Não, eu Tem uns acho. que ele fala assim, vou botar a galera pra estudar. E é isso é. mesmo, tá? Tem que estar tá em dia, né? Não, e uma vez, uma base do Suel, uma das últimas agora. A música era... Foi Suel ou foi Robinho? foi Robinho. A música, a gente... Ele escreveu o um arranjo em lá. E era pra gente transpor pra dó... E a gente não mudou a partitura. E o nome da música era Fake ou Verdade. Ele falou: vamos ver quem é fake agora e quem é de verdade. Isso Literalmente. Já aconteceu comigo, com ele, fazendo é. a produção de uma cantora. Helena Arranjar, o nome da cantora. Eu uhum. lembro o nome da cantora, pra ter ideia. A gente teve que Ele te também a tava hora. produzindo. E aí, a cantora, né? Ele, ele, ele escreveu o arranjo e tom, assim, eu não lembro o tom, mas hum. aconteceu exatamente a mesma coisa, na hora mudar Tudo, tudo. é, esse perrengue não passei mais assim, mas que, já aconteceu de mudar tom mas, é, mas você lê muito, né você, é, a é... leitura é muito boa, Rafa. não, o Rafa, é... já, Fala foi, já foi, é. melhor, Fala é já foi melhor, já foi melhor, não, cara hoje em dia, né, eu, eu dei uma, uma, eu sempre foquei muito, né, então, você é... não fica engessado, né é, exatamente, é. porque é tão natural pra você que você consegue é legal, sim, eu chegar num nível assim tipo, de ler, tipo e não ficar tão preocupado com a leitura e mais tocar. Ser é uma parada mais. Mais natural, né? É o que o lance do percussionista que eu tinha te falado. Né? Que no primeiro momento, o cara ele fica preso ali porque é. ele não tá acostumado a ficar contando o compasso. O cara tocou a vida toda sem se preocupar com isso. Tô... Eu chudei com um cara é que costume, era. Né? Eu chudei com um cara que era totalmente. O seu é... jeito de ensinar a leitura é diferente, cara. É, eu chudei com um cara que. Paulo Sá, né? Não sei se vocês conhecem. Bandolinista, Bandolinista, né? Gente. Paulo Sá é o cara que me fez abrir a, a minha mente para isso que tu falou para mim que para de, leitura, para tu, tu ler de trás para frente, a parada. Cara, era é loucura, porque Essa é sério. porque é, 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 é porque o Felipe é lou... <laughs> também é muito bom, muito bom de leitura. É loucura, cara. Então assim, ele passava uns negócios no quadro que era tudo à primeira vista, ele fazia um testezinho, né, com a gente e tal. E eu não era bom não de leitura não, eu sempre gostei de tocar as peças, mas é, é, decorando assim, né? Não, não lendo assim a primeira vista, porque tem uma doutrina, né? De você decorar e você ler a primeira vista. No estúdio você tem que estar tá ali lendo ali a primeira vista. E ele me doutrinou muito nisso aí, cara. O cara é show de bola, fera. É, então, assim, bom, resumindo, pra gente responder a pergunta do mano que mandou uma pratinha pra gente lá. Mandou quanto? Dezão tá bom. Aí, ó, coisa linda. Então, então, resumindo, cara, é muito importante a leitura, é libertador, o cara tem que ler. Mas também não tem que ficar engessado na hora de gravar. Tem que. Eu prefiro, assim, eu, Herculano, tá? E outra, vou te digo mais: já gravei com todo mundo. Fujiwara, todo mundo que vocês imaginar. É, Caixilhol, Prateado, Bode. Meu irmão, ninguém tem leitura de prima, não. Nenhum deles. O mais rápido ali deles ali é o, o Fujiwara. Mas também não é de prima, também. Mas vai. Mais rápido que os outros. Mas a galera se preocupa em passar a emoção da música é porque também que eu, eu acho que é isso da... que é o que manda o Fujiwara tem muito disso né? eu convivo com ele é, é. É assim ele tem a leitura de prima mas cara o cara Pô, mas é agora Pô, quando eu é... gravei né? não mas, mas é, é quase porque eu acho que sabe que eu acho que é de prima é a galera do sopro que o cara Sim. pega <laughs> então, então. isso é prima quando eu gravei com o Fujoara, não não foi tão assim ele, ele beleza passou a. pegou a frase ali Mas... Foi parando sim, um pouquinho, sim. entendeu? Outro também que... Não que, que... sei se agora ele tá de prima. Outro hein? que é de prima também, nível hard, o Zaza. Também. Zazá baixista? É. Nível hard também. Ah, então... <laughs> Eu não sei. Mas, mas ele, é graveiro, ele, ele, ele é freestyle, né, cara? Ele, ele, ele entende ali o que tá acontecendo, mas como você falou, ele... ele e tem esse sentimento, sentimento exatamente, exatamente. É, é. que eu acho que é o diferencial por isso que essa galera grava muito sim sim também sim, sim, sim. que o cara é, é muita gente fala assim ah panela e tal a gente fica meio não curto, não não de lutar na parada né? não é às não, vezes não. mas não é porque a galera a galera tem um costume de gravar junto é, também exatamente é, é o time mas acho né? que isso é natural né cara eu não vejo como um panela eu vejo como... eu sei é um time é o natural, time. a galera ah, um fez um time, tem uma segurança. Agora, habilidade... não pra todos os artistas, sim. senão aí já, já abriu outra janela. É, você essa da janela do Diego. Não, às vezes <laughs> o é produtor. Mas o mesmo som, aí é foda. Não, eu entendo é, assim, eu... eu entendo com o seguinte: às vezes o produtor ele já tem o time dele, né? É, que ele, é, tem é, a, é. Ele, ele tem a segurança ali e tal. É. E o cara, às vezes você vê a galera que tá gravando sempre, porque o produtor em si ele já tem essa, essa confiança. Não é que ele não goste de, de A ou B, né? Até o cara. Tu vê que tá, tem outros músicos já, que já estão se englobando no meio das gravações. Uhum. Tu vê que já não é o mesmo piano sempre, não é a mesma galera sempre de todos os instrumentos. Uhum. Então, então, é questão de você também abrir um leque. Mas eu, eu discordo um pouquinho desse negócio de panela num primeiro momento, entendeu? Eu acho que é confiança no time que está ganhando ali, sacou? É, mas Essa o, é a minha mas opinião. O, mas o, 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 o ponto que o Herculano... Citou aí da questão da, da produção em massa, né, irmão? Tipo assim, de. Próximo. É, 20, é, é, é 30, máquina, é, tá máquina é máquina. Muito é, muito é, é. Isso, isso, isso acha é horrível. É máquina. Isso acho que perde um pouquinho do. Eu não sei, cara, mas vou, vou, olha só, tu imagina, você que tá fazendo. É, Se coloca na posição. Isso aí. Não, Se coloca na posição de quem tá investindo. Não. Uhum. O cara tá investindo ali é no o sonho, sonho do dele, cara, mano. Aí. É o sonho é isso do cara, aí. irmão. Isso aí, você tá lidando com o sonho de uma pessoa. É perfeito. Eu tomo muito cuidado para falar, cara, pra não ser mal interpretado. Igual a parada do cachê que não, eu falei, você assim. Tem que eu, falar. O meu, o não, meu você ponto de falar. vista é, é... Embora eu, eu fico com um dedo assim, porque eu não quero ser mal interpretado. Claro. Cara, eu já, já. Eu citei isso. Cara, eu já engoli sapo porque eu tinha que engolir. Naquele momento ali era a minha realidade, era aquela. Né? Mas o ponto que eu citei aqui tal de cachê, porque eu, eu acho que assim, cara, eu acho que ninguém... Ninguém, ninguém... Quer ver o seu trabalho desvalorizado. Então eu vou sempre ser a favor da valorização. Só que é o seguinte, é ônus e bônus, é não. É. Como é que é? Direitos e deveres, né? Direitos e deveres, é né? isso? Então assim, beleza, vai cobrar, mas faz a tua parte. Chega no horário, né? Cara, tudo influencia. Como você se porta, como você fala, como você se veste, se você chega no horário, se você De resolve repente. o show. Isso tudo é, é levado em consideração. Só pra fechar essa perfeito, janela que eu fiquei perfeito. aqui. Falei, pô, será que você vou ser mal interpretado pela galera? Não, isso porque... não é isso, né? Não, pô. Mas esse papo que a gente tava trocando a ideia é sobre a produção. Cara, Los Hermanos. Tu vê que é uma parada cultural. Los hermanos, os caras, quando vão gravar, eles vão para um sítio e ficam lá ensaiando, passando as músicas que eles vão gravar. Papo de um mês. Não sei se... Fica um tempo. Eu tô se chutando aqui um mês. Mas eu tenho. Isso aí eu tô te falando que é. Os caras vão. Ficam reunidos, vão passando repertório, as músicas. Por que, que eles fazem isso? Porque, meu irmão, é um disco. <laughs> Pelo amor de Deus, é. você não tá fazendo uma coisa que é descartável. Perfeito. É, você é um artista, arranjador pintor. fazer um disco todo, 12 faixas em 30 minutos. De arranjo. Não, o cara pode ser, sei lá, Beethoven, baixo, Chopin. Sim. Mas, pô, meu irmão, tá de sacanagem. É. Diego, só porque só porque é pra gente concluir aqui, claro, ó. Claro, lá. O mano mandou das pratinhas e falou ali, porque ele comprou um de Jorge nas Casas de Bahia e o Leandro Luna gravou o primeiro CD do Ferrugem com esse violão aí, tá vendo? É o que eu falo, é. coisa boa. Só endossando o que a gente falou. É, né? outra coisa, com tanta tecnologia, vocês não acham que a galera se acomodou. Já que tem muita coisa na internet. Ótima pergunta. E aí? Responde aí, Hércules. Você, eu vou deixar não, pra você não, primeiro. Não, eu faço. Eu... Primeiro... Tá, eu sou... é, primeiro... <laughs> primeiro os mais velhos. Você, vai você, Rafa. Pode, pode não, começar, mas... velho. Eu, eu sou mais novo eu aqui eu Pergunta acho. boa. Eu acho. Cara, eu acho que sim, né? Porque antigamente, sem querer também entrar em polêmica, mas antigamente era mais complicado, né? A, a, a informação na né? questão da informação. Somente no quesito assim de, de música E hoje em dia Tem muita coisa na internet né Muito material aí que você vê na internet E a galera realmente É... Tá, tá nessa nessa vibe né Pô o cara... Até comprar instrumento que vocês estavam falando O cara compra, internet, é, compra cavaco na internet Sem ver a sonoridade e tal Isso né? aí pra mim é... É um É, é, é roleta russa irmão É roleta russa é, E o cara... E, e aquilo né a não ser que você tenha confiança, tem uma pessoa que vai testar o instrumento lá, e você confia muito, mas é, é difícil. E isso eu também acho que é. acontece o um pouco. É igual cueca, irmão. <laughs> Principalmente, né, no período da, da pandemia, né? Que lançar, a galera lançou muito, muito curso e tal. E, cara, e o cara compra aquilo ali achando que ele vai. Vai virar o Herculano, vai virar o Diego, né? Vai virar. Então, assim, eu acho que não é isso, né? Eu acho que a galera. Ah, vou comprar o curso, ali tá ali no meu telefone, tá ali no meu iPad. Eu estudo quando quero e vou ficar bom. Não, não é assim. É. Eu, sou, eu sou a moda antiga, né? Eu sou. Ainda continuo sendo a moda antiga. Né? Até mesmo gosto de praticar escrita, né? Hoje em dia todo mundo escreve. Normal, isso é normal, né? Programas eu gosto de testar, gosto de é, estar de sempre me, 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 me capacitando nesse sentido, me testando, mas acredito que sim, na galera, tão, não todos, né, mas tem muita, muita informação na internet e a galera pega quando quer, assim, pô, cara, não digo todos, né, mas uma, uma quantidade, assim, a galera, ah, pô, isso aqui eu já tô com, já comprei o, o curso de Herculano, eu vou estudar aquele tópico ali daqui a seis meses. Vou estudar aquele tópico ali um, daqui a um mês. Cara, não é assim, né? E antigamente não tinha isso, né? Antigamente era mais difícil você, muito mais difícil você ter acesso a a informação, né? Hoje em dia a galera tem acesso à informação, mas é um pouquinho mais preguiçosa. Né? Não sei se você é... concorda comigo e nesse sentido. Então, cara, assim, vou, vou, vou citar novamente o nosso nosso irmão Michel. Uhum. Né? Tem uma fala do Michel que é muito boa, né? Que que ele diz o seguinte, que a internet ela ela claro que nunca é generalizado né generalizar enfim é, é sempre é complicado mas, mas eu vejo muita contundência na fala dele quando ele diz assim pô Diego hoje em dia a, a internet está deixando os músicos preguiçosos por quê porque o cara não tira mais música de ouvido ele só pega a partitura na internet né e, e, e eu sou eu eu, eu eu concordo com ele nesse aspecto que ele falou ali, informações da internet e tudo mais, e uhum. isso acho que não tá, é dentro, mundo, tá mas... dentro desse contexto, né, Herculano? Eu tô certo. Não, não tô, você tô... tá certo, tô tá certo. Tá... Então, assim, antigamente você tinha que tirar a música de ouvido, cara. A gente ah. né, e tirava, um, tirava um monte de acorde errado, daqui a pouco, pô. Porque não tinha tecnologia. Daqui, Sim, daqui a pouco, é o um amigo tocava e falou: Caraca, bicho, aquele acorde que eu tirei tava errado. Esse aí que tu fez, o uhum. que você tá fazendo aí? Ficava e tal. Um né? um e aí a gente trocava. Né? É. Agora, cara, assim, a galera não. Tô... Ouvido. A galera não... Tá tudo na internet. Você pega lá a partitura, então a galera não tem mais esse negócio de ficar tirando música de ouvido. O, o ouvido da galera tá meio que preguiçoso. Sim, sim. Isso é um aspecto que eu acho que foi ruim da, da, da internet em si, sacou? Hoje, hoje em dia você vê curso de tudo, assim. Tudo que engloba a música, de tudo. É, ler, de ler, de harmonia, de tudo, assim, de tudo, né, cara? Tudo, tudo. Acho que só na frente quem não aprende quem não quer, realmente. É, é, né? ela, eu tem tudo, eu tudo, eu tudo... Tudo tem um lado bom e um lado ruim, né, cara? Sim, sim. Minha opinião sobre isso aí é o seguinte. Eu acho assim, que para criar músicos com RG, hoje em dia é mais difícil. O que é um músico que é um com RG? É um cara que você vai ouvir ele tocando, você vai saber que é ele. Em qualquer lugar. Eu acho que antes era mais fácil um pouco. Porque, assim, é, é, a gente não tinha, não consumia tanta informação como tem hoje. Hoje é muito fácil tu pegar, porra, um vídeo do Herculano e copiar aquela parada ali, pegar um do Diego, copiar, bababá, e você mesmo não cria a sua identidade. Eu acho assim, que obviamente, que pô, se existe o Herculano é porque existiu outros caras antes, né? Mesmo é, eu tendo essa parada que da via, guitarra. o né? ah. que, que Quais eram as referências do Herculano? Que aí eu criei a minha onda. Mas eu acho que hoje a gente tem mais essa facilidade de a gente criar músicos cópias, hoje. E é dificuldade... Um... E uma dificuldade também no aprendizado. Por exemplo, eu... Posso falar que hoje o, o, o meu curso de cavaco é o curso mais vendido do Brasil. A gente vendeu mais de, mais de 20 mil Sim. cursos, né? Que é o Evolua 1. Um, se juntar com os outros, então, passa disso. Que tem outros. E assim, mano, quando eu entro lá no curso, que eu vejo assim, a taxa de pessoas que concluíram o curso até o final, e é um curso simples, é um curso de técnica. O cara vai sair dali e ele vai estar tá com desenvoltura no instrumento. É exatamente o que eu aprendi. Eu ensino uma tríadezinha, uma tétradezinha, um, um parmônico harmônico maior, né? Uma escalinha e tal, mas. Se resumir é isso, que é o evolua. Mano, de 20 mil pessoas, é 2% concluíram o curso. Todo. Concluíram todo, né? Ali tem, aí você vê que tem os módulos favoritos. Você vê que tem a galera que compra só por causa daquele é, módulo. Daquele lá, módulo. Fica... Acabou aquele módulo ali, <laughs> saiu. Mete pé, não estuda mais o resto do curso. Mas por que que eu falo isso? Eu não culpo eles. O que acontece? Mano, isso aqui é foda, mano. Sim. Porque o cara ele tem, ele tem o, o conteúdo todinho do Diego aqui. Sim. Do Rafael, do Herculano. Ele entra aqui ele, pum, clicou numa aula pra assistir. Ah, assistiu... Ah, depois eu faço a outra. Então foi o que eu falei. E aí, é, é, e aí vai acontecendo outras coisas. Ao mesmo tempo que é que é fácil, porque ele tem e, e o, na verdade é difícil porque é fácil. Sim. Porque ele tem, porque tá muito é, fácil é o, o acesso o dele. Acesso. Então essa parada também de ir pra escola também do cara se arrumar, pegar o busão. Eu sempre, sempre gostei ralar, disso. Cara. Isso também é uma parada que é muito importante claro. também, porque mostra. Agora, se você me perguntar, Herculano, pô, não tem como aprender assim. Tem, mano. Eu tenho alunos aqui, mano, que os moleques estão tocando muito, mano. Não fez Os caras que fizeram exatamente o que eu pedi para eles fazerem, os caras estão voando, mano. Estão tocando muito, muito mesmo, assim... Mas por quê? Mas de porque, técnica, não, né? porque não relaxaram. De técnica. Porque não relaxaram, né? Os caras pegaram ali. Pô, teve, tem um moleque no meu curso, que é o Barão. Que é assim, mano. O moleque não tocava nada. Sabe o que é nada? É nada. Nem, nem um dó maior. Nada. Sério? Sério. Na pandemia, ele pegou o cavaco. E tinha um Rocina e Trabalhava embarcado. Esse bagulho de plataforma e tal. Uhum. Trabalhava embarcado. Ele entrou de quarentena para poder ir. 40 dias. Meu irmão, o moleque ficou no curso. Aí bota elástico no dedo, aí metrônomo, velocidade, não sei o quê, exercício, exercício, babá, Esquece, velho. O moleque começou a tocar um monte de música. Pega a música, pega a música e tocando, e o cara nunca tinha pegado no cavaco na vida. Isso é muito legal, né, E hoje você vê ele tocando, é ele toca, legal. pô, a música do Dilcinho, pô. Mas não... Com esse, é. que esses acordes de mais é. e tal. E ele, ele, assim, ele se desafiou, ele, porque no começo ele pegava música de três acordes. Depois ele falou: não, eu já cheguei no nível. Eu já cheguei no nível, que agora eu quero tocar as musiquinhas, as musiquinhas com os acordes Sim. mesmo. usar Os, os baixos invertidos, que nem ele fala fala, calma aí, Barão, não, tem, não existe baixo no cavaco, calma. <laughs> Até existe, mas não existe, mas não existe. É. Calma aí, mas ele vai, mano. Pô, eu que tenho top. o maior orgulho dessa parada, tá ligado? Mas que, porque que ele tá, conseguiu. Mas que ele não se acomodou, né? Isso, isso que, que eu quis dizer. Treinou muito. Treinou muito. Hum. Então, não vai ser o, o conteúdo que tá ali no, no celular que vai fazer ele ficar bom. Ele tem que correr atrás. Isso que eu quis dizer, entendeu? É. Não tem é, jeito. É, é. Ele tem trocentos cursos de percepção. Se eu não estudar a percepção em casa, eu não vou ficar bom. Não é porque ele é o Diego eu vou, ter, eu vou, eu vou, eu vou é, ser o Diego, Não é isso. É parte muito o da cara pessoa. Tem que focar. Claro, pô. Exato. Agora eu vou mandar um recadinho aqui pra onde que eu olho aqui? Olha pra cá? Pra cá, né? Mandar um recadinho pra rapaziada do Cavaco Maníacos. Nossa rapaziada, tamo junto da página aí que dá uma moral pra gente posta aí os vídeos aí pra gente também, a gente juntos vamos somando. Aí, parece um time de futebol, né? torcida organizada, é, a É, e o Cavaco Maníacos assim surgiu ali na pandemia também. O menino é meu aluno, né, né Sobral. Estudou, estudou não Evolua Sobral também. Vou trazer o Sobral pra trocar uma ideia com vocês. Boa. E é isso aí, rapaziada, sigam aí o Cavaco Maníacos. Tem outra coisa pra falar também no meu mano Mabel, os captadores do Mabel, parceiro lá de São Paulo também, que dá uma moral pra gente. Já captou alguns cavaquinhos do Hercula. Corre lá no, Babel, no Mabel, que é sucesso também. E outra parada, já já a gente vai ter aí os patrocinadores do Hercula, rapaziada. Tô correndo tarde desse carvão aí. Já já a gente vai conseguir, a galera vai divulgar o trabalho aqui com a gente, aqui, ó. Anderson Cafrune, irmão parceiraço, ele mora fora do Brasil, cara. Austrália. Tamo junto, Anderson. E agora eu vou chamar o Sobral pra fazer uma pergunta pra vocês. O Cavaco mandou aqui, mas ele mandou uma pergunta em áudio. Ah, mas tem que ver. O que é, é, bom, é, é pra... Mas que ele já perguntou. Não, não, não. Desculpa, saúde, irmão. É o Cavaco, o polêmico de Campo Grande. Cavaco. Pra resumir, eu acho que tem aí o que o Diego falou, mediante a pergunta que eu coloquei. Realmente a galera pega a partitura na internet, não tira música de ouvido. E eu, tipo assim, vejo que a galera não, não se preocupa mais assim também, em improvisar. Tá muito arpejo, é, poucos sabem ah, o básico, que é a escala maior, menor, menor harmônica, melódica, modos gregos. Eu vejo poucas pessoas improvisando e arpejando pra caramba. O tempo todo arpejando. O que, é que vocês acham disso? É a famosa firula, né, meu pai? Aí eu vou deixar com o Sobral. Sobral, vem que eu quero no banheiro. Bom, Sobral é um aluno meu lá de Recife, né? Que veio morar aqui no Rio também. Antes da gente, ô Sobral, deixa o Endo, pra gente entrar na Endo no, no próximo bloco, tá? Então, o Sobral é um menino que aluno devolu, veio para cá, trouxe esse menino pra cá, morou lá em casa um tempo. Agora tá aí, tá trabalhando no estúdio, tá jogando às 11. É. Moleque lê, grava muito bem. Muito limpinho, boa. leitura eu tava uma boa. Tá trocando ideia com ele ali, pré. Eu falei, é, pô, a gente tá começando um podcast cara. aqui antes já, cara. Ele trocou uma ideia. <risos> é. <risos> é, então, assim, é um menino bom também, É né? Porque agora ele tá meio agarrado, mas um cara bom pra você pular lá na Endo também, pô, pra dar umas aulinhas, mas depois vocês conversam aí. Né? <laughs> depois boa. vocês conversam aí. Deixa eu meter no pé aqui, sobral a gente tem que tocar, né? A gente tá só tocou uma. É, verdade. Pô, na volta a gente toca. Faz um som pros caras aí também, pô. E aí, Sobral? Boa noite. Boa noite, meu irmão. Boa noite. eu agradecer aqui. No... Sei que tem um bocado de gente aí que tá assistindo. Que a gente é muito grato a você. Ajudou muita gente no seu canal. A gente que tá. Quem começou... Acho que pós 2000, o YouTube acho que pegou fogo mais em 2010, mais ou menos por aí. Seu canal era, tinha, acho que era um, foi o primeiro canal a dar informação educativa mesmo de cavaquinho, sem ser só tocando música. Eu acho que foi o primeiro, não lembro se teve um antes. Eu acho que foi também, cara, voltado para o samba e pagode, é. acho que foi. É. Para mostrar um castão de arpejo, um algum toque de harmonia. Eu acho que foi o primeiro. Ô Obrigado, meu irmão. Me sinto lisonjeado de verdade. E para mim, sempre, sempre é e sempre será uma felicidade poder, de alguma forma, contribuir um pouco, ajudando ao próximo, né? Repassando um pouquinho do que eu aprendi e continuo aprendendo. Eu acho que a primeira aula que eu assisti no canal foi uma aula de arpejo de minuto, eu acho. Você <laughs> fez uma aula de antiga, não foi? A blusa vermelha? A eu é, é. é, eu tenho, eu tenho uma. Eu tenho, são várias fases, né? Agora eu tô de trança, né? eu pra... sou meio metamorfose. Assim. É. Eu gosto de mudança. Ah, que massa. Vocês falando desse lance de gravação, é... qual foi a gravação mais impactante pra vocês? Quem começa? Aquela que marcou mesmo que terminou a gravação, vocês fizeram. Porra. É isso aí que eu quero. Nunca vou esquecer esse dia. Sei, de DVD ou de disco ou de uma música. Então, cara, na minha, é, Foi uma gravação. Na verdade, é, acabou virando uma gravação. É, eu fui chamado em cima da hora para. Eu não sabia com quem eu tava Eu, na verdade, eu, eu tava Entrei no lugar de um músico, na verdade, para gravar. É né? aquele negócio, né? Você, o cara, o cara lê bem, então chama flão de tal. E depois eu fui ver que eu, eu entrei no lugar do, do Márcio Huck. O é só é só é de verdade mesmo que a leitura dele é de sopro? Rapaz, eu. eu, eu Tem uma isso. história que é, eu, já, eu já ouvi lendo assim, ao vivo. Essa é a não. verdade que todos ouvem. Eu também é. ouço a mesma coisa, mas não, não, não tive a felicidade de vê-lo. Eu ouvi assim, lendo assim. Já, já, já ouvi várias histórias assim, falar, assim, falar, assim falar, que falar. é. é, é para... o, o cavaquinho no samba é, é o instrumento do centro, né? Sim. Então, normalmente a gente não vai estudar tanta melodia. É, mas dizem que a leitura dele é de sopro. É, eu já ouvi lendo. É, ele. É, eu já ouvi lendo, assim, ao vivo. Ele chegou até um pouquinho atrasado. No, eu, eu tava tocando com uma cantora no Rio Cenário, né? Aqui na Lapa. Aí ele acabou o nosso show, fiquei, né, era uma banda de forrota. Ele chegou atrasado, pegou o cavaquinho. Na época não tinha esse negócio de iPad, escolha ele pegou a parte. Os caras já tocando e ele. É, fazendo melodia tudo de, de prima, né? Sem contar as outras histórias que a galera fala aí, que ele. Né? Que é um grande, um grande músico, assim, leitura à primeira vista. Né? E eu me espelhei, assim, nessa, nessa, nessa situação nele também, né? E foi uma gravação até de, de, de instrumental, assim, cara. É, a gente pegava as partes assim e tinha que é, ler ali na. A primeira vista e tal, né? E primeira vista no sentido é. de, de falar, Resolveu, não É, é, é não é. é. E, cara, ficou bem bonito. Foram seis faixas que a gente gravou hum. num conjunto instrumental da Escola de Música Vila Lobos e tal, assim. E eu me senti ali, pô, caraca, que legal. Porque eu, eu fiz melodia e, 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 e harmonia também, né? Mania. Cara, foi, ali foi uma, uma, um aprendizado grande, assim. Porque a gente não tinha muito tempo, né? A gente, a gente ficava. É, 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 tinha que gravar com mais ou menos com um tempo corrido porque era uma escola então a galera precisava da sala era tinha outras aulas e tal um professor X precisava daquela sala então a gente eu fiz um trabalho muito muito bacana assim desse desse de instrumental não sei aonde foi parar que foi tem muitos anos isso aí ele foi a primeira que eu falei caraca velho e foi e foi é, nessa situação assim é, uma, melodias enormes né que tinha, às vezes dividia com flautista, com bandolinista e tal. E eu também fazia esse lado do cavaquinho solo. E as bases a gente já gravava antes. Então ali foi um. Realmente foi pedreiro, assim, né? Não querendo dizer que, pô, que qualquer trabalho, assim, né, de você fazendo fazer no centro seja fácil. Não é isso. Não, claro né? ela Foi a primeira. Então, foi, a desafio, é, foi, um desafio, foi um desafio foi um desafio. Porque essa questão de leitura, o que é que. A gente fala à primeira vista, mas tem uma coisa muito complicada, assim, principalmente pro samba. Ninguém escreve expressão. A solo expressão ah, né? sim, é. é. Não, não. não. Tu falou de ah, primeira eu... e a expressão. É a expressão, exatamente. Aí onde... claro, e se ali foi. Se tu e a... com alguém vai ter que tocar, é. exatamente, mas. E se ali foi. Com a solo, e... e aí, bem é, é, Lei é, de é, primeiro. É. Lady é. primeira. E, e ali é. foi um. É. É. um... É. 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 E ali foi um solista que, que escreveu aquilo, né? Então realmente tinha essas situações de expressão e tal. Mas foi onde eu me senti. Onde eu perdi o medo, assim, de. Caraca, embora cara, tem que ler essa melodia aqui, né? Mas acaba que não. Você dá uma passadinha assim, né? Aquela passadinha de um minutinho, dois minutinhos, e você se, se sente um pouco mais confortável, né? Mas ali foi. Acho que foi a minha. Foram seis faixas que eu gravei como solista, né? Essa foi e... tá a gravação mais difícil? E, e Então, é, a mais difícil que eu fiz numa questão foi, a, foi um, um disco do um grande amigo meu, Pedro que foi é, essa história foi engraçada tempo, foi, antes da pandemia foi o primeiro disco do Pedro Felipe que foi back vocal do Sim né, tocando o álbum, né? O, isso o filme, isso galera. então ali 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 foi por que que foi difícil não né? foi questão de é, a dificuldade na hora né é porque eu fui o único que que não estava no time do produtor né eu, eu também acabei substituindo o cavaquinista. Né? e ali realmente era uma galera da pesada, né? Então, prateado Rafael Castilhol, Ali eu me senti um pouco, é, um pouco não, bem nervoso, né? Porque eu era, eu não conhecia, eu só conhecia os caras de DVD. Eu falei, cara, o que, que eu tô fazendo aqui, eu falei, cara, o que, que eu tô fazendo aqui, né? Então, rolou e, e ali eu fiquei com, realmente né, na mão, né? Porque eu falei, cara, eu sou o único daqui. Eu tenho que, eu, eu, eu botei na minha cabeça, eu tenho que, era uns acho que eram 16 faixas, 18 faixas, cara. Tu imagina esse time que você vê. Que eu via sempre na Ele televisão. Na... É, é, exatamente. Exatamente. E graças a Deus, cara, eu consegui me sair bem, assim, né? <laughs> na medida do possível, eu suava, frio, assim. Eu falei, caraca, meu Deus do céu, eu tenho que fazer um trabalho. Só que se, se você deixar o nervosismo também tomar conta de você, cara, é, é ruim. Pra, é, vai ser ruim. Você vai errar ali e já era. Né? Às vezes, pô, quem... Né? conhece ali os caras que já gravam há muito tempo um sacaneia o outro ó oh, tempo é dinheiro não sei que ó oh, quero ver o jogo do Flamengo vamos cara tu imagina na minha situação eu sendo o único ali né? e lá no estúdio do, do, do Prateado também mas eles me deixaram bem à vontade né então eu ali eu senti falei cara eu sou capaz de estar tá, assim futuramente é, na na, é, não digo panela, mas, no <laughs> é, mas acho que panela, acho que pega muito é, pega é. forte né, esse nome, mas no time dos caras. É então, é, exatamente. Aí, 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 nessa questão assim, de suar frio, foi é, realmente nesse, nesse disco do, do Pedro aí, que foi bastante assim, caloroso assim, para mim. Qual foi a primeira que tu terminou? Quando terminou, tu caiu a ficha. Só quando terminou. Cara, então, assim, essa, essa parte de, de. essa parte especificamente de, de, de gravação, estúdio em si, vamos dizer, vamos colocar o estúdio, né? Eu. É, eu gosto muito da, da, da parte da criação, de fazer arranjos. Eu já, já gravei, né? Já gravei com, com vários artistas mas é o que me, me, me deixa mais fascinado em si. Eu sei que tem tá tem tá destaque a questão da leitura né e tal. A minha leitura não é uma leitura à primeira vista, mas eu não dou trabalho para ninguém. É, isso aí é ótimo. Eu digo assim, a gente chegou no estúdio, a gente Perfeito. pega a partitura então, lá. Eu vocês dou uma... estudam muito, provavelmente Sim. tudo vocês já viram. É, então, então como é que funciona? Não é que um é melhor que o outro, né? Que você falou, não dá tra... não dá trabalho, né? Não, não se eu tinha primeira vista, eu... é. acho que não tem muito isso Olha só, irmão. vamos vamos assim, vamos fazer uma análise assim é, é, é uma análise bem fria vou propor essa análise para nós assim quando você se propõe a estudar violão ou cavaquinho você tem várias você tem várias competências a ser desenvolvidas a serem desenvolvidas você tem a parte rítmica você tem que ter ali as, claro. as, as, as levadas que as você levadas, vai usar exatamente. você tem a parte harmônica que o camarada ele coloca uma cifra ali para você e você, ele, ele não especifica, por exemplo, Dó, só com Baixo em Si e Lá menor. Por exemplo. né? Ali, é, quando eu chamo, por exemplo, o Rafael para gravar, ou o Hercula, vou chamar o Filipão para gravar, eu vou chamar porque eu quero o som dele e a interpretação Perfeito. dele. Então, por exemplo, quando, quando eu faço um arranjo, eu falo, caramba, eu vou chamar esse aqui porque eu quero o som dele. Ele lê, mas eu quero o som, som dele. dele é. Então você tem. Aí, pô, você não se preocupa somente com a questão melódica de ler uma divisão rítmica ou uma divisão melódica que compete a você ler na hora, sacou do arranjo? Ah, vou ler essa melodia, vou ler aqui essa divisão. Não, cara, a harmonia tá ali também. Claro. Você não pode negligenciar isso. Boa. Então, pô, eu vou tocar aqui o exemplo que eu dei dó, só com baixo em, em, em si lá menor. Pô, eu posso fazer. Eu posso tocar isso aqui. Como eu posso fazer? Como eu posso tocar? Eu posso interpretar de várias formas diferentes. Então vamos lá, você tem que se preocupar com a, e, o sentimento, né? Sentimento, que o plano é. falou aí: enfatizou bastante, né? A gente não perdeu o sentimento na hora de tocar, irmão. Tu tá ouvindo a música pela primeira vez na hora ali. Você tá ouvindo a. Desculpa a redundância. Você tá ouvindo a música pela primeira vez. Então você vai entender o texto. A música é um texto, a música é um idioma você vai ouvir a música e vai vai sentir literalmente o que aquela música te tipo, pô aquela música pede esse acorde aqui pô pede de repente esse comentário aqui tudo bem que ali na hora tem o um arranjo em si mas você não você não é proibido de você interpretar ali de você colocar então você tem que se preocupar com isso tudo irmão sem me alongar muito você tem que se preocupar com a levada que você vai dar Sim. pô aqui eu vou tocar menos aqui eu vou dedilhar aqui eu vou pô aqui eu vou dar eu vou dar mais, mais ritmo, pô, aqui eu vou fazer, enfim, você vai se preocupar com a condução, a forma de tocar, ritmo, você vai se preocupar com a interpretação harmônica e você para se preocupar com a melodia e com o ritmo, e é tudo isso, o cara da harmonia. Entendeu? Então assim, diferente do cara do sopro, por exemplo, não desmerecendo, mas o cara do sopro só lê a melodia. Sim, exatamente. ele tem a obrigação de ler a primeira vista, ele só lê isso. Exatamente. Ele trabalha só com isso, cara. Então, quando eu entro no estúdio ali, tô trabalhando, né? E aí, pô, eu vejo um cara tocar. Ele a primeira vista isso não me impressiona. Também não. Porque é, é, é a competência dele. dele tem que fazer agora, aquilo ali. É? Então, agora, a gente tem que ler. Nós temos que ler. É. Temos, claro. Só que eu costumo dizer que, como eu brinquei de né, assim, a minha leitura é segunda vista, mas não atrapalha ninguém. A minha também. Eu chego ali, dou uma passada, entendi o texto, acabou. Vamos gravar. Isso aí. E tipo, no, no time dos caras mesmo, que estão que, que, que no estúdio direto. Mas deixa eu voltar a. Não, eu... não é corrida, né? Não é não, corrida. Não, não é corrida. Você... Mas também você não pode atrapalhar. Atrapalhar, exatamente. Você não pode atrapalhar resolver, o, o, resolver. o trampo. É, é sim, resolvendo. Sim. Resolvendo tá tudo certo. Agora, a minha paixão dentro do estúdio é arranjar, cara. Eu, eu gosto muito do meu lado criativo, assim. Eu amo fazer arranjos e felizmente eu já já tive assim a felicidade de fazer arranjos vários arranjos né assim é, ainda não tive a felicidade de fazer um arranjo para tocar na rádio que deve ser emocionante né tu fazer arranjo <laughs> a música de tocar e tal a mas de tu mesmo grava, é... tu chamar alguém? então cara assim eu, eu, foram vários períodos né eu fiz alguns trabalhos por exemplo tem um trabalho tem alguns trabalhos que eu tenho assim um apreço né cara por exemplo teve um disco do Deco do Deco que era do bom gosto né que ele fez que o disco chama-se Deco Alternativo, Deco Ferreira Alternativo. E o Deco ele tem uma onda ele é, literalmente alternativa, né? O disco é, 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 foi um disco totalmente eclético, do samba ao reggae. É, é, depois escuta esse disco, bicho, vale, vale muito a pena. Né? É, e aí eu tive a felicidade, o Deco me convidou, e eu tive a felicidade de fazer praticamente todos os arranjos desse disco. Tipo, foram 11 faixas, eu fiz 10. E aí, desse disco, eu gravei violão, gravei cavaquinho, né? É, em algumas fases eu gravei até guitarra, base ali, fiz. Um disco muito bom, assim. Eu gosto dessa parte da criação, cara, dentro do estúdio de arranjar. Eu fiz um trabalho também, é, mulheres guerreiras fazem ecoar a sua voz. Foi um, um, um trabalho de... Um trabalho que eu, que eu também fiz os arranjos e produzi também. Tá, inclusive, está disponível na, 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 na internet. Tudo que eu tô falando está disponível na internet. Mas no samba, por exemplo, lá atrás, eu trabalhei como musinho durante muito tempo. Os primeiros teve umas faixas. Que ele fez, é, é, antes da, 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 da Mãe de sinal estourar, que eu acho que o primeiro sucesso de, de Momu foi, foi o Band de sinal, que tocou que bombou, legal. Que bombou, legal Mas né? antes ele tinha feito um. um como se fosse um bate-bola, sacou? E aí eu cheguei a fazer os arranjos, também tinha. Fala bem de mim, fala mal, de um samba bom pra caramba. Samba, é, samba é, legal, é, legal. É, é, é só melhor. Pode? Pode, Hercula aqui? Pode, lógico, lógico. Peguei o né? cavaco do homem aqui. Ele não, né? É, é, é. Fala bem de mim, fala, fala, mal, é, fala mal de mim, fale bem, ou fale mal, mas tem que falar de mim, oh, oh, de mim. E aí a letra vai desenvolvendo é, toda nesse sentido Fale bem, eu fale mal, mas fala de mim e tal E ele fez aí, cara, uma, uma demosinha, acho que eram quatro faixas, eu fiz alguns arranjos também na época e tal Então assim, eu curto muito esse lance de fazer arranjo e de gravar também o, o azul Luchan. Limão também tu fez? Não, as Lemons quem fez foi o Lincoln. Ah, sim. Foi o Lincoln quem que fez o arranjos. Gente... Gravei do Xande aquela lá, lá, ia, lá, lá, ia, uau, aquela, Qual o nome dessa música? Muita eu gente me ajudou a chegar aqui. Perseverança, né? Perseverança. Perseverança. Eu gravei cavaquinho nessa faixa, que Então é assim vai, eu é. É Dó maior, do maior. Não, não, não é, perseverança, lá, lá, lá. é, essa não é perseverança não. É, cara. perseverança. Essa é perseverança, ela é lá maior que o Mauro gravou, que o Mauro né? Tem, um solo, tem aquela é que falinha tem, tem, tem aquela é frase emblemática, né? Né? É. tem que provar que merece, é? Tem que provar tem que, que, que merece, merece. É merece, é isso aí, irmão. É, tem, tem que provar que, provar que, que merece. Que merece. É. A música, É. Isso? É. Tem que provar. Se não me fala, a memória, sim. Depois a gente vai consultar, mas acho que. E é muito bonita, por sinal, né? É. É, então, cara, assim, eu, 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 eu gosto de gravar, né? Felizmente eu já gravei bastante, assim. De, enfim. Mas, eu, eu, mas a minha paixão dentro do estúdio é, é também arranjar. Eu, esse processo de criação para mim é me fascina, assim, que pegar a música crua e você começar a desenhar ali, né? Ambientar aquela música, entender a música tá? Eu gosto muito disso. Alguma dessa gravação, tem alguma específica que marcou mais do que todas. Cara, complicado porque assim quando eu vou fazer é, é difícil esse disco por exemplo do, do, do esses, esses dois trabalhos porque foram discos cheios. Então eu, tipo assim eu fiz todos os, praticamente todos os arranjos do disco do, desse projeto Mulher Guerreira faz Qual a sua voz que foram várias cantoras eu fiz todos os arranjos esse disco é especial para mim. Top. Porque foi, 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 foi um disco que ficou muito bonito. Inclusive, é, se não me fala a memória, foram dez faixas. Eu também compus, fiz seis músicas são, são de minha autoria. Se não me fala a memória, acho que foram seis, mas seis músicas, por aí. Então o disco é bonito, cara, e é eclético. Eu gosto muito desse lance eclético. Então, pô, o disco tem bolero, tem gechá, tem samba, tem de tudo. E foi na época é. da pandemia, Diego? Foi na época da pandemia. É, você me mostrou esse disco. Foi um disco. projeto da, da, da. Isso aí. Você foi um faz... projeto da Lei Aldir Blanc. E aí o meu cunhado ele tem um estúdio e tal, e me chamou pra fazer. E o disco do Deco, cara, que é um disco assim que eu sempre recomendo, que é um disco muito bonito, cara. É um disco eclético também, tem de tudo, tem funk, o Anderson Leonardo faz participação nesse disco, o Renato da Rocinha faz participação. Nossa. Tem uma galera, o disco é bonito pra caramba. Então esse lance do, do estúdio em si, o, o que eu acho mais legal, eu gosto de arranjar, de pensar em cada instrumento e tal, uma parada que me pega. Rapaziada, obrigado. Tamo junto, meu Isso irmão. Eu é, sou <laughs> fã dos dois. <laughs> pô, tamo. pro dono. <laughs> Devolvei pro dono. O colo engordou, pô. Deixa eu pegar minha paletinha aqui. Caiu. O que é que dá o rio? Tem a paletinha aqui também. É, tem. Como é Bom, ao vivo, como é ao vivo, tocar dá pra colocar alguma coisa, cara? Vamos você tá um tempão sem tocar. Vou, falar, vou, vou fazer igual o aluno faz na, na, na sala de aula. Tá ali, o professor passa no banheiro. Tá que Quer ir, pode, pode. Deve. É, é, é. Dá licença. Vai, vamos, vamos. Gostei, é. <laughs> Ed? Tem um arranjo ainda. Ah, legal. É... Esse aqui é um arranjo legal é, é, do Henrique Garcia, cara. É, ele vai vir aqui também, vamos chamar. Muito top. Que Garcia é brabo. Cara, quer fazer um clichêzão então? Carioquinha? Vai você... lá, vê se eu, só, eu, só, eu só lembro, Ah, vamos ver se eu lembro. fogo, amor de Deus. A mestra daqui, eu não sei se Ah, saiu embora. Você lembra dele no aqui? Acho que sim. Ah, a gente lembra. Ah. Ah, pelada, né? É. Pelada. É. <laughs> Não, a lá, vão ter, tchau, dele. né? <laughs> e ninguém afinou aqui, ó. É, é ah, Vamos tocar mais uma. É, um, é, né? é vamos ó, tocar. com certeza. <laughs> que essa aí não vai ver, né? Quer lembrar? Quer, quer lembrar? Você lembra daquela? Você lembra daquela? Hum. Ah, não vou levar, não. <laughs> Pô, olha aqui Não, essa era... aqui, ó. Vai, vai. vai tocar é só devagar vocês tocam vocês tocam muito tocando muito rápido É, Valeu, né? Né? é. É. Nunca, é, quase isso. É. Isso é. o que? Valdir, né? Também, né? Cara, esse aqui acho que é o, é o rasta pé, né? É. Nem eu sabia que eu sabia tocar essa música. <laughs> nem eu. Nem <laughs> Nem O bom da linguagem é isso, né, cara? É, mas mas é que o único chorão é o Rafa, né? É. é eu já... E eu só vim com o lado B. Não, não Rafa, vamos tocar brasileirinho. Não, não. Nossa, é cara, não brasileirinho. Não, então seguinte, assim, delicado. Eu, to... eu já fui delicado. um dia. Hoje em dia cabeça... É. Hoje, não, eu cara, né, a cabeça... Vamos, também, né, vamos falar um pouquinho agora a parada mais profissa assim, né? Como que surgiu a Endo, Diego? Na tua vida. Como é que foi essa sacada que você teve? Né? Vamos lá que é um papo aí que vai levar uns minutos, é, coisa para caceta. É. Cara, então, é como eu, eu cheguei até a falar anteriormente, né? Ah. É, assim, ainda ela, ela, de verdade, ela surgiu de uma forma assim muito, muito despretensiosa. assim, né? É, ela, ela foi produto assim da, da do, do, do professor né do Diego que começou a dar aula e daqui a pouco o Diego começou a ter muitos alunos e aí ele viu ele começou a ver a necessidade de uma ampliação mas isso não foi planejado então assim eu comecei ah. a dar eu comecei a dar aula na minha casa né inclusive foi nessa época que eu que eu como eu falei para você que cheguei a ter a, o privilégio de, né, de, de dar aula pro Cezinha, pro Michel de Harmonia ele repassar algumas coisas. É o Juninho foi um pouco depois, ah, foi mas depois. foi um pouquinho depois. Mas o Leandro Lessa, Leandro Lessa fez aula comigo lá, lá em casa. Na realidade, cara, foi meio que ao mesmo tempo. Eu dava aula, é, eu dava aula na Casa Viva, que é uma ONG situada no Manguins, que foi um, um, um lugar muito especial para mim porque foi o meu primeiro emprego. Assim, foi, foi o lugar onde eu dei, dei a aula, assim, e eu recebi se a... Você tinha perguntado isso, onde você recebeu essa. Mas não, não foi um. Não foi, quando eu trabalhei lá, não foi um fator que eu enxerguei, assim, de assim, pô, não, dá pra viver de música. Não, foi um lugar onde eu trabalhei e fui muito feliz, porque as coisas meio que foram acontecendo meio que naturalmente. Eu não tive de fato essa, esse ponto. Mas enfim, eu dava aula lá na, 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 na Casa Viva, no Manguins, e eu conheci Leandro. E dava aula na minha casa também. Eu dava aula nos dois lugares. E aí. É... Eu, eu tive um amigo né que chegou até mim um, um é inclusive infelizmente falecido o seu Carlos né eu quero ter aula de violão né e aí eu eu comecei a dar as aulas primeiro eu, eu fiz a conta se dava para dar aula de violão né que eu começando a tocar mas, então, aí eu vi que dava porque ele não sabia muito eu não sabia nada ele sabia menos que nada então deu para ensinar alguma coisa é. para ele <laughs> de violão aí ele me apresentou né é, um dos seres humanos mais incríveis que eu já conheci. Que foi o Ricardo Ferreira, que é dono do espaço onde a Endo é instalada. E no, quando, eu, quando eu o conheci. Eu, eu tinha uma necessidade de ter um local para dar aula, cara, porque assim, era muito precário. Eu dava aula no meu quintal, sentado na pedra ali, dei aula pra uma galera, assim. E é, o mais bonito de tudo é que a galera ia lá estudar comigo mesmo. Essa história da pedra é verdadeira é, mesmo. É, assim. é não, não é caô, não. E também, uhum. e também não é assim, tipo, ô, oh, pobre, não, cara. Não, já é falei assim. que eu tenho, não tem caô, é, é orgulho, eu tenho orgulho Sim. disso tudo. Uhum. E eu dava aula lá, cara, eu não tinha, não, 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 tinha uma cadeira e uma pedra. eu, eu, eu sentava na pedra e eu numa cadeira. De vez quando eu gente invertia um pouquinho, né? Sim. Deixa eu sentar aqui, meu. <laughs> e quando chovia não tinha aula, porque no meu quarto tinha infiltração. Então eu tava precisando de um local para dar aula. E aí eu conheci o Ricardo. E aí o Ricardo, ele naquele momento não tava no momento tão bom financeiramente. Ele falou: cara, eu quero estudar. E quando eu cheguei lá, né? Uma cara de moleque, né? Pô, novinho. E o Ricardo, pô. O Ricardo sempre foi foi estudioso, assim, de, de, de bossa nova e tal, mas ele nunca foi aquele cara que se aprofundou no estudo musical. Então, ele, ele conhecia muita coisa. Depois, eu fui, eu fui saber disso depois, né? Óbvio, né? Então, no primeiro momento, ele me conta isso. Quando, quando chegou aqui, eu não dava nada para tu, cara. Pô, moleque, vai me dar aula de violão? Cheio de espina, Pô, é, cara, cabelinho é, arrepiado. É, calça rasgada. Eu falei, vai me dar aula de violão? Bem pagodeirinho. Pô, totalmente. Bem não. 100% pagodeirinho. <laughs> em todos os sentidos. Mas, enfim, cara, felizmente, Pô, Deus me colocou na vida dele e, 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 e vice-versa. E aí ele falou o seguinte, cara, eu não tenho uma grana para te dar. Faz o seguinte, ó, eu tenho aqui, isso aqui é uma fábrica que ela tá desativada, né? Vamos fazer uma permuta. Você me dá aula e eu cedo e eu cedo uma sala para você. E aí foi daí que surgiu o endo de uma permuta. Eu nunca falei dessa forma, mas é isso. Aí ainda surgiu de uma pergunta que é na época o Ricardo ele não tinha não tinha não, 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 não tinha a grana para fazer e aí felizmente isso aconteceu eu comecei a dar aula e aí o graças a Deus ocorreu uma crescente eu comecei a dar aula dar aula e chegou uma hora que eu não tinha mais horário cara Maravilha. e aí eu percebi e eu percebi ele se não me fala a memória o primeiro, o primeiro professor que eu que eu convidei para dar aula comigo foi o Leandro Lessa. Eu falei, pô, cara, tu quer dar aula? Eu posso tentar aqui. Não tinha um método propriamente dito, né, cara? Que eu dava aula de um jeito, eu comecei a tentar escrever. Foi ali que começou uma coisa bem embrionária, né? Comecei ali a, a pensar. E aí falei, pô, você quer dar aula comigo? Que eu tô sem horário já e preciso de mais uma pessoa. Aí foi começando a vir os professores da né? Foi assim que aconteceu. Aí o Leandro veio. Aí daqui a pouco, o Michel eu dei aula para o Michel fiquei um bom tempo sem vê-lo e depois voltei a ter contato aí Michel veio da aula na escola e aí o mesmo papo eu conversei com ele a maioria dos professores que dão aula na, que, que deram aula na escola né e que dão foram, de alguma forma, foram meus alunos. Com pouquíssimas exceções. O Sandro Doze que não foi, mas um grande amigo. Um, um cara. Talentosíssimo. Também amo, amo você. <laughs> Talentosíssimo. Né? De, depois eu, eu precisei fazer uma reciclagem de harmonia e o Sandro me deu aula. Eu falei, pô, Sandro, preciso da tua ajuda aqui. Tem uns assuntos aqui no final do curso que eu. Papei Mosca. Me ajuda aí. <risos> Ele <risos> me ajudou e tal. Então assim, cara, com pouquíssimas ressalvas assim, foi assim que aconteceu, Davalo caras e aí o Rafael também chegou, foi Estava lá estudar que... comigo. Davi que não foi meu aluno, Davi é, foi, não... é, não foi. E aí, cara, foi acontecendo de uma forma muito natural. Aí eu usava uma sala. Aí daqui a pouco eu precisei usar duas três, quatro, e virou 7 Chegou, chegou aí lá, pá. eu lembro Eu fui que foi lá, assim. um, eu fui uma duas vezes lá eu Fui uma com o Juninho, inclusive, o Juninho me levou lá Isso, aí e o Juninho uma... O Cezinha tava lá, dando Cezinha, aula aí. Isso aí, o Cezinha, viu, o Cezinha deu aula também Aí o Juninho, né Esse, é. esse músico talentoso que se ah. tornou Que foi, sempre foi muito estudioso foi lá e foi meu, aluno, foi meu aluno durante muito tempo, mas, cara, uhum. o Juninho sempre foi um cara é, é, muito estudioso, muito estudioso. Muito. Muito, muito dedicado mesmo. Dedicado assim. A dedicação dele e aí, é. é, é. E aí, cara, ele tinha materiais que, que ele. De vídeo, assim, na época era o, ele gravava tudo, que nem eu tinha. Mas eu falei, cara, como é que tu tem isso tudo aí e tal? Não, eu, tenho, eu guardo tudo e tal. É certo. É. Vai perder, né? É, vai... E aí depois ele. E depois ele. Ele começou a dar aula na escola, depois de um tempo ele fez a carreira dele, cara, e foi meio que assim. Agora, o, a, a, a grande beleza disso tudo, cara, e aí eu digo pra você assim: é. é, é, um, é a sensação que você teve com o seu aluno, que você uhum. pegou do zero, como é que foi essa sensação? Oh, esquece. De você pegar, saber que o cara não sabia nada e depois do, do, do o re, o produto, claro, da dedicação dele, mas assim, você ter, ter dado o um norte pra ele, como é que você se sentiu? Pô, velho, eu, eu me senti útil. Sei lá, eu me senti dever cumprido. Tem várias paradas. Muitos rapaz. sentimentos, né? É, são Agora tu expansão. imagina como eu me senti ao decorrer de alguns anos com a escola. É. <laughs> vendo, vendo a galera tocando com os, com os artistas, assim. É um troféu, né? Pô, não, e, e, cara, eu, na realidade, assim, é, um, é uma coisa que é um privilégio danado, cara. Eu fico muito feliz, né? Não me sinto de forma alguma engrandecido por isso, pelo contrário, né? Eu acho que eu só fui um instrumento na vida das pessoas e eu fico feliz por esse privilégio. E, assim, é, é, e o grande barato, depois que veio a questão online, eu comecei, eu acabei de ver um, um aluno ali também meu. Um... Opa, que o honra, Branco, grande tuninho, junto. mestre. Grande mestre tuninho Branco. Cara, e foi um pouco disso, cara, sacou? E pô, o oh, Renan Júnior, meu aluno também, e foi um, foi um pouco disso, sabe, Hercula, assim, cara. É, por isso que eu fiz essa pergunta pra você, como uhum. é que você se sentiu? Porque, assim, é uma felicidade, assim, de verdade, cara, assim, sem é. tamanho, assim, de tu ver a galera. E, e o detalhe é que eu fui trabalhando, assim, com alguns artistas, e eu saí e eu falei, cara menina aqui que eu vou trazer é, para você é o é. é Juan, Juan, o próprio o Júlio quando o eu saí. O sinal toca no, muito no, bem no, também o Juan né? dedicadíssimo, estudioso, estudioso é, muito bom e muito e o detalhe bicho falar um pouco do, do, do que ele que ele merece muita atenção assim Juan novinho né cara quando quando eu, eu lembro, tava prestes a sair do Xande aí o, o Julinho Santos chegou e falou vem pô cara tu tem uma indicação aí eu falei cara eu preciso pensar deixa eu pensar e aí pro Xande cara qual é a parada você citou o Jorginho China, né? Que, pô, digamos assim, vamos ilustrar assim, o um cara que é uma enciclopédia, enciclopédia do samba. samba. O Xande é igual. Perfeito. Uhum. O Xande, ele colecionava vinis, cara. Então, assim, nesse uhum. aspecto de repertório, ele é, assim, é embaçado. Uhum. O, homem é, o homem é brabo. Imagina, <laughs> é ele É brabo, é. literalmente. Assim, é. tu tocar com ele foi uma escola para mim. E aí, qual a grande sacada? E tu vê assim, pô, um cavaquinho. Que primeiro, você tem que entender o cavaquinho que é ali. E aí tu fala assim, pô, o cavaquinho vale. simplesinho e tal. Mas, cara, não, não. tu tem que entender como você vai colocar o cavaquinho ali. Parece simples, mas não, não é. é tão simples assim. Ah, não a, é mesmo. Não é. A nível rítmico... E porque, assim, não é simples você tocar pouco. É difícil você... Pra gente, é difícil tocar pouco, cara. Porque tu tem um monte de ideia na cabeça, irmão. Tu estudou. Não. Tu imagina nos primeiros shows eu tocando, fazendo um monte de... <laughs> eu, cara, não, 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 cara. Aí o Geninho falou só, cara, você... Vai imitar o Xande tocando. Você tem que substituí-lo. Naquele primeiro momento, ele foi, de certa forma, assim... É, é um pouco... Foi direto, né, cara? Tem que ser isso aqui. Depois eu comecei a ficar à vontade. Quando o Xande pegava o cavaco, eu ficava à vontade. Aí eu tocava eu lembro, à vontade. Eu lembro, eu lembro. Entendeu? Então, assim, cara... É, é... Pô, a Endo é motivo de muito orgulho para mim... Por amor ao próximo, por poder ter ajudado muitas pessoas, assim como eu fui ajudado. Eu acho que a essência da vida é essa, cara. Se a gente não tá ajudando ao próximo, Perfeito. pô, meu, revisa isso aí, porque tem alguma coisa errada. Isso é inútil. Se você não tá ajudando ninguém, você pode. Isso aí. Você pode. Você é um pouco agressivo, Não pode morrer, cara. É. Você não tá ajudando ninguém. Você é. tem que ajudar é. o próximo. É o amor ao próximo, cara. Isso é, é a maior dádiva é. que existe. É, subúrbio do Rio de Janeiro. É e aí. Voltando à história de Juan. Aí o pô, cara, eu tenho que encontrar alguém. Não é um cara virtuoso, é um cara até virtuoso, mas de repertório. Depertório. É um moleque que, com 17 anos, o Juan conhece samba pra caramba. Eu frequentava a Tia Doca, cara. Você até me arrepio. O moleque sabe muito. Sabe, é. conhece muito de repertório. Aí caiu como uma luva, irmão. Toca muito bem e tem o um repertório. É, caiu um como uma luva, mesmo. Tanto e é a... que hoje ele faz a direção musical, é, pô, a direção do, musical. Do, do, do Xande. Ele é o diretor musical. Pô. É, o Julinho, o Julinho foi embora, né? É, o Xande teve uma confiança nele a ponto dele, né? A ponto dele, né? Porque é uma e logo quem, é, né? O Xande, né? Cara, que maneiro você ver um moleque novinho, né? Novinho. É. O Homem estudou comigo também. A gente que fez maneiro, um... cara. A gente não sabia disso, um... não. É, ano passado, Sobral também. A gente fez um, uma turma específica que era de. Acho que era de quê? De improvisação. Não sei qual que era. Era uma turma. É, né? Foram umas cinco aulas que a gente feliz, fez pelo Zoom. Fico feliz em saber disso. Muito Boazinho bom. O pegou lá também, a matéria. É, e pô, e tem muita gente, cara, assim, se for pô, É porque é complicado falar nomes, mas assim. Juninho, é, o beijo, contigo. O Juninho. Pô, o Big Mac do Big Mac do, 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 do Tiago do Soares. Ah. Foi meu aluno de Cavaquinho lá atrás. Cara, o Big Mac conviveu eu, uma pessoa maravilhosa também. Ele é, maravilhoso. Cara. Ele, nós convivemos no início da minha carreira mesmo. Quando eu fui da, quando eu, Ele foi da minha turma daquela professora lá, minha primeira professora, Sim. ele lá. É Só a que minha... eu comecei a estudar, eu estudei, estudei, Ô... estudei, aí depois eu comecei a dar aula Sim. pra ele. Comecei a passar Ô, Diego, uma pra ele. curiosidade assim. Por que, que você entrou na. Você foi pra rua com artistas grandes? Muzinho nem era grande, assim, na época, né? Você, ele é. se tornou. Se tornou grande. Mas junto. ele. Aí eu vou te falar. Mas Herculano. por que, que você entrou e saiu depois, assim? Duas vezes, uma no Mumu e a do, do Xande. O que, que foi que. Então, cara. Primeiro, por que você saiu do Mumu? Sim. E depois, por que você entrou do Xande? entrou no Xande depois de alguns anos? É, é. Então, cara, é porque assim, é... você é um cara que é empreendedor. Uhum. Certo? E você é. sabe que isso requer atenção. Perfeito. Você, você você faz a gestão do seu negócio. E certo. você sabe o quanto isso é trabalhoso. Uhum. Quando eu estava trabalhando com, com o Mumu, que, pô, eu encho a boca de, de, pra dizer que, assim, cara, o Mu sempre foi um grande artista. Sempre, é. Quando eu tocava, trabalhei com ele, irmão, eu já enxergava um cara grande que ele é hoje. Antes dele ser, eu já uhum. falei, cara, isso é questão de tempo. O show era o mesmo, irmão com 10 pessoas no Forró do Braz. No, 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 nos lugares que a gente tocava. E o show era o mesmo quando a casa tava cheia. Era showman sempre. Só esse, abrir esse parênteses uhum. aí. tá Isso não foi nada criado agora, não. É lá de trás sempre foi. Uhum. Né? Mas aí. É, por quê? Por quê que, que que eu, que eu acabei é, é, saindo? Porque a escola estava em ascensão. Uhum. E chegou um dado momento que eu precisei optar entre fazer a gestão da escola para escola andar. Ou continuar, porque a carreira dele começou a andar. E em um dado momento eu tive que fazer essa escolha. Parar pra, pra analisar o, o que, que eu ia fazer. Porque das, eu não ia conseguir gerir as duas coisas. Entendeu? E aí eu tive que optar. Foi uma questão, foi uma escolha. Falei, cara, eu vou precisar dar atenção à escola, que a escola uhum. tá crescendo e. E a escola, eu fazia a gestão, eu era o, o, o diretor da escola. Então, ah. pô, corpo sem cabeça, é, fica sem conta, direção. Ah, é verdade. <laughs> e era meu o negócio, assim. Era, era meu, assim, quando eu digo era meu, assim, eu, eu tinha a ajuda de vários professores, mas eu fazia gestão. Quando eu digo era meu nesse sentido, né? Então, assim, cara, eu, do Mumu foi isso. E aí tá. eu. Eu indiquei o Juninho e tal. Eu sou o Juninho lá. E, aí, e tá lá até hoje. Graças a Deus. Excelente músico, não esperava de nada diferente. E por que né? que você foi pro Xande depois? Então, aí eu fiquei um tempo e aí, pro Xande, eu entrei no Xande fazendo sub, cara. Na realidade, isso já aconteceu é. comigo algumas vezes, né? Eu fui fazer sub as pessoas e os caras queriam que eu ficasse, assim. E é uma situação chata pra caramba, né? Sim. Porque tá tu vai fazer sub para alguém, parece que tu tá querendo dar pernada no cara, né? Uhum. Tá ligado? <laughs> Desculpa, a linguagem é menos verdade, formal. Verdade. Entendeu? É um pouco meio chato, pouco não, é totalmente é. chato. No Xande, eu fui fazer um sub pro Fred Camacho, cara. Uhum. Fred fazia cavaco, que é amigo de Xande, né? Uhum. Grande amigo de Xande e aí eu fui fazer o sub e aí pô cara o, o, o Julinho falou comigo quer dizer eu fui ensaiar ensaiei aí depois acho que foi de, no, no, no dia do ensaio mesmo Michel que me indicou para fazer o sub aí o Julinho me falou pô cara o Julinho me ligou cara o de gostou muito de você cara ele quer que tu fique na parada aí eu falo pô cara mas como é que eu vou ficar na parada se o lugar é do é do, do Fred pô eu não, não quero é. eu não quero chegar a fazer sub para ninguém tomar o lugar do cara eu não tô ali para isso cara não é minha intenção, nunca foi e nunca será tomar lugar de ninguém. Até porque eu creio que todo mundo tem o seu espaço e conquista. Você não precisa passar por cima de ninguém. Você Só você fazer o seu trabalho, que as coisas vão acontecendo naturalmente. Né? Aí, e realmente aconteceu naturalmente. <laughs> Literalmente. Por quê? Aí ele falou pra mim: pô, Diego, mas cara, não, o Fred vai fazer banjo. Ele vai vai pro banjo. Ah, ele, ele mesmo trocou ideia contigo, Xande. Não, o Julinho o falou Julinho. comigo. Que é o, diretor, é, o Julinho né? falou comigo, ó. O, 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 pô, o Fred vai pro banjo e tal. É. Né? E. Pô, e a banda era mó, mó banda não maneira. Não, não, era, mano. Era, era maneira. Não, porque top. era, pô, falecido Pirulito. Dadá chegou a fazer um show no início. O Bonfim, Charles Bonfim. É, pô, não sei se eu vou lembrar. O, o Thiago sempre fez, né? Coquinha. Eu não sei se eu vou lembrar de todo mundo. O próprio Julinho, né? E a Batera, eu não lembro quem, quem fazia, cara, nessa época. Mas, enfim. É... Aí, cara, eu fiz o show de sub. No show posterior, quem foi meu colega de quarto? Putz. Fred. Uhum. <laughs> Aí eu falei, Fred, a gente precisa trocar uma ideia, cara. Eu não tinha intimidade nenhuma. Eu falei, irmão, eu... só que eu, cara, só que essa parada me incomoda muito. Se eu não falar com o cara, uhum. se eu tiver um problema com você e não desenrolar contigo, eu fico mal, cara. Enquanto eu não conversar com você, eu vou ficar mal. Uhum. Aí. Aí, pô, me colocaram como colega de quarto do, do Fred. Aí eu falei, pô, então, Fred, pô, cara, eu queria conversar com você, porque, pô, aconteceu, eu devi fazer o sub, pô. eu fui convidado para ficar e, pô, de forma alguma eu quero que você pense que eu tô querendo, pô, tirar você ou, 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 ou te dar uma pernada. Ele, cara, não, cara. Tá, tá louco, eu tô aqui, pô, tô fazendo o trabalho, mas eu tenho também, porque o Fred, ele, ele tem o disco solo dele, ele tem a carreira dele, né? Não sei se você sabe disso. Ele é, tem a carreira, ele exemplo. tem o disco dele. E na época inclusive, ele tava... eu tô pra trazer ele aqui também. É, um grande compositor, né, cara? Ah. Um músico, enfim, cara ímpar, muito talentoso. Então, assim, aí ele falou comigo, pô, cara, inclusive eu tô fazendo, tô acabando de lançar meu disco, acho que na época ele tava lançando o disco dele, pô, eu tô aqui, mas, cara, eu não vou nem ficar e tal, pode ficar tranquilo com relação a isso e tal. Aí, meu irmão, tirei. Eu tirei um piano das costas, né? É, ah, ficou tranquilo. Fiquei tranquilo, porque, pô... É uma situação chata, né? Já passou por isso? Ah, não vou lembrar. Mas, mas, mas a, a, o X da questão é o... O que mudou que fez você... Que, ou, ou o Diego sempre gostou de tocar na noite? Não, cara, eu toquei na noite durante muito... Inclusive, atualmente, eu estou tocando. Só que eu, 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 eu tô tocando com uma rapaziada que a agenda é bem tranquila. Ah, Porque agora o que que acontece? Porque é na minha cabeça se tinha parado, meio que. Ah, não quero mais tocar, quero só ficar dando aula. Aí depois você volta do novo, por isso que eu pego, para mim tinha despertado alguma parada, Sim. tipo, pô, ah. senti saudade da noite. Cara, nós somos músicos, né? Hum. Então, assim, pô. O palco é como se fosse um lugar sagrado, né, cara? Ah, assim, onde a gente é, quer estar. Tá. Eu vou que se amar, é, pô. É, é eu, eu não sei, sei é disso. É. Aí, é. Aí, é. Faz os passinhos. Mas o é. que, que acontece? É. é artista completo. É, é, é completo, o é, é brabo. Só o que, que, que acontece, cara? Eu tô com o meu menino agora também, jogando basquete, né? E assim, e, e, ele, tá, ele, e ele, tá, ele tá jogando basquete, tá levando negócio sério e o Maneu. moleque e o moleque joga bem qual é, o Isaac é o Isaac tá jogando basquete tá no Botafogo ele federou no Botafogo mano né? é é aí pô participou da sul americana agora então o moleque tá grandão é ele tá com 12 anos mas, não, tá tá grandinho né tá mas tá jogando é, bem basquete sim, tá jogando bem fé, porque é, ele é habilidoso também é. tu lembra da música que você fez para ele no cavaquinho Oh, Pô, cara, cara essa música é muito eu bonita, lembrar. cara. Ah, tá. Acho que você não vai o... lembrar, não. Será que vai? Será que sim. Com essa música eu me emocionei uma, uma Tem vez há muito tempo. Ah, deixa eu ver aqui. Peraí. Peraí, peraí. bonito, lindo demais. Essa é coisinha que eu não tô lembrando. A melodia é essa aqui. É. Enfim, eu não, não tô conseguindo lembrar tudo. Mas espera assim. É que a gente vai tocando para pra lembrar a música, tu vai tocando, vai tocando sim, parece sim. que a música vai vindo, a memória, a memória é memória, memória motora, né? Deixa eu ver que isso agora. Até eu quero tocar agora. <risos> <risos> Sim, Caraca, cara, eu ficava, Exato. eu ficava tipo, você para fazer lembrar e ao vivo assim para dar mico e, cara, Caraca, eu, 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 eu ficava te perturbando, lembra, cara? Que é, música é, linda. Eu escrevesse, cara, tu tem acredita não tem essa ah, música que escreve tem 300 o início é bonito, é, era né? o início é bonito, né, É, eu eu só cavaco e banjo. Oi? aqui só cavaco e banjo. Não, o nome do o nome da música de Isaac, é Isaac. É Isaac. É. Eu fazia Isaac dormir com essa música, cara. Aí, não parava, é. É. Gente, olha, daqui a pouco a gente vai ter que encerrar já, tá quase 3 tá horas não. de programa. Bom, já, cara? é, é não, nem é parece, Bom, né? Cinema, é tá né? Bom, é, cara. É tanto tempo. É. Amei. Ô, agora sim, a gente ia aí começando aquecendo para encerrar. Como é que como é que foi a tua parada lá no Dilcinho? É, é, como que tá sendo a tua tua vivência, tua experiência? Tem conseguido também estudar, também porque a gente sabe que quando a gente entra no pagode, Pô. a gente começa, a gente retrocede. O... Eu falo por mim, <laughs> né? Quando, quando, antes de eu entrar no Imagina, eu tava vi o aço, estudando todo dia. pois eu começo a tocar pagode, né? Naturalmente, você não vai usar 2% do que você estuda ali. A gente, por mais que a gente faça o dever de casa, não é a mesma coisa de que quando a gente está focado em uma outra parada, entendeu? Sim, sim. Mas e aí, como é, como é que foi essa parada aí do Dilcin na tua vida aí, irmão? Cara, é, o lance do Dilcin foi até um, um, um negócio engraçado. Você chegou é. a tocar no Dilcin. É, tu entrou é. no meu lugar, pô. É. Aí, eu vou matar. É. Não, mas foi mesmo. Foi. Acho que você. Falou. Você teve um, um probleminha e teve, é, um, um é. teve que fazer um show. não lembro dessa história, você teve fazer um show aí e acabou que eu, eu fiquei no teu, no teu lugar. Mas foi bem no, no início, assim, o Dilcinho. Acho que tava. ia fazer a regravação da ainda da. Já que você não quer mais ainda, né? Não, já tinha gravado. Já tinha gravado? Aí, acho que já, já tinha gravado. Foi bem no início mesmo. Foi eu bem lembro no início. o caraca, diferente mano. Isso tem que ir 10 anos. É um quase 10. É. é, quase, quase, é, dez. é. Os 9 anos por aí. Vai fazer 9, exatamente. Vai fazer 9, é. né? Faz agora, acho que faz, é, Em novembro faz 9 faz nove anos. Passa né? muito rápido ah. aí, cara. Quando você tá tocando, tá inserido no projeto, tá o tempo voa, você ah. nem vê. Mas o Dilson é um cara muito generoso, falando é. um pouquinho dele, é um cara muito generoso. Isso também, vou, conta, também. Conta muito também, você tá. É, tá num ambiente que te favorece também, né? Isso ajuda, nem né? A galera da banda também. É, principalmente agora, depois que o Michel assumiu também, o Michel Fujoara assumiu a direção. Né? Então é um cara. É, quando tem que dar esporro das espor, dá mas é um cara muito, muito acessível, muito amigo. O Michel é nós pra caralho. Tá maluco, pô, Michel cara. é é, cara. o Michel é maloqueiro, pô. O Michel é sensacional, sensacional. Então isso também te dá. O Michel é nós pra caralho, tá é. doido, filho? Ele é um cara muito, muito, muito gente boa também. Cara, e o ambiente ali que faz a galera. Ser é, bastante unido ali, entendeu? Imagino, cara. O Gilson é um cara muito generoso, um cara... Nene, né? É, porra, Nene Brau e que é... Cara, outro que é nós também. Nene né? também é, é um Lincoln, incrível, né? Pode estar... Tá... problema que for, o cara tá sempre rindo, meu irmão. É Aquele ali é... é... Né? Além de, porra, ser uma referência, pô. É. Pra gente que tá ali, ele é, ele é uma... Se não a maior referência ali que, que, que a o gente tem, tá lá né? O agora também. É, um, eu chamei de Marco, né? Eu brinquei, né? Marquinho, Marquinho. Também um grande talento. Então, cara, todo mundo ali você é, dá muito bem, né? Então, acho que esse ambiente favorece também, porra, você fazer a coisa ainda mais com amor, entendeu? Não que você não faça, mas quando o cara te trata bem, uhum. né? Ele tem um carinho, o Dilcinho, nunca vi o Dilcinho levantar a voz com ninguém, assim, nunca vi. Então, não é que eu tô falando aqui porque eu, eu né? Eu, eu toco com ele, mas, mas é, é maneiro, é cara, assim, isso é verídico. Aonde ele passa, é, ele é bem ah, então, visto. Eu fiquei lá também fui bem, bem acolhido, bem tratado. Muito, cara. Então, assim, maneiro. nunca teve problema com nenhum tipo, assim, de músico. Na galera que passou alguns. É, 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 por uma questão de A ou B, pediram pra sair, mas ele nunca Nunca mandou ninguém assim embora, uma situação. É, nunca... o, o Carlinhos que foi, foi meio nada a ver Porque o Carlinhos tocava muito, né, mano? O Carlinhos toca é, muito, né? Não não, não, não Ele toca muito. Não, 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 gente, calma aí. Antes que pega um <laughs> Não, pra botar a menina que não toca um terço que ele toca, porra. Eu cara, não sei qual foi do... Ele vai vir aqui semana que vem, eu vou deixar ele falar. É, ele pode falar melhor, né? É, mas eu... parálise, parece que acho que ele não dançava, não sei. Não porque, como é que... porque, é, porque, não porque ali o, o, o Dilcinho, ele. Desculpa. Não, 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 não. Mas é, é, é bom a gente entrar nesse nesse Ainda aspecto. acordei na hora. É, não, a gente é bom entrar nesse aspecto porque o Dilcinho é tão generoso porque ele não ele não se vê como um artista solo, uhum. né? Ele sempre é, f, f, quis a banda perto dele, né? Uhum. Então. Ele se sente à vontade, tá uma galera, ele pensa como um grupo realmente. Né? Isso é muito legal. Não é todo mundo que. Não, é, não é todo artista que te tem a banda do lado dele, né? Você vê muito artista aí, né? não só de samba e pagode, é que a banda fica lá né? no último andar e o artista ali. Né? Mas é de cada um. E ele, ele, ele curte essa, essa vibe da galera tá com a gente e tal ele pô ele pede pô galera vamos é, vamos cantar vamos dançar pô, o, o, o dia que o show não tiver maneiro vamos elevar esse, esse astral e cara a gente faz isso né ele, ele não é que ele impõe isso ele não impõe nada né a galera vai na onda dele por, por essa questão de, de tratamento, assim, sabe? E, e cada um tem um, um jeito, né? O Carlinhos é um cara mais tímido, né? Nada, nada é. mais do que isso, né? Não é porque talvez ele saiu porque ele não dança, ele não, não, não estranho é estranho ver isso, né? É capaz <laughs> de dele. Perguntar pra ele! É, pode perguntar pra ele! <laughs> É, eu me tira, é. me tira tá, Não, cheguei. mas ele, ele, o, o Carlos cara. Tá feliz lá, né? O cara, irmão? Com, com certeza, já nove ele anos, é uma, né? Galera é muito ali, o, tem um Andinho também que também Andinho já tá, um, tá lá nove anos também. Tem um pouco, é um Andinho mais mais velho, né? É o mais velho. É, é Andinho. É eu entrei o, junto com o Andinho. Andinho e Fabrício, né? Na verdade o eu Andinho, e eu e Zazar. É? Andinho que levou geral para lá, se eu não me engano, eu acho. É o o Andinho Rodinho, levou todo mundo. É o Andinho, o Andinho é o mais antigo, depois vem o Fabrício e o e é. Zazar. Andinho né? escuro. O Andinho toca, toca surdo, percus surdo é. Ah, assim, Andinho, um Andinho Andinho percussionista Ram também, é. Grande percussionista também. Andinho Ramos. Andinho Ramos grande mandar um abraço para ele aqui também grande personista e, cara Meu isso graças. é e, e ali cara o, o clima é muito bom sabe da galera É, e, e é que eu te falando te favorece né você trabalhar vai, assim vai vai ficando exatamente cara e graças a Deus assim o trabalho dele só, só tem evoluído né cara a gente acabou que é. ia gravar um DVD agora é, é, caiu não teve né Mas foi não teve. caiu um DVD em Minas né foi em Minas aí Ouro Preto ia né? ser em Minas é e em Ouro Preto ah. cara é um mega mega evento assim é uma tristeza mas, cara o papai do céu sabe a hora que tem que ser né se, ah, se não foi para ser naquela hora ali é, acho que vai haver uma outra uma outra situação né mais mais foda do que essa assim mas ia ser um, um mega mega evento assim lindo demais assim não, sabe? mas o menino, mas o menino tá bem né Tá bem assessorado. Eu, eu acho, ah, sim, assim, sem dúvida. E eu acho também que agora, então, mais do que nunca, né? Agora que tipo, esse disco que ele fez, o diferentão. Diferentão. Pô, muito legal, porque assim é. é... Ele começa a botar mesmo ali, talvez, uma coisa que possa que, digamos que seja uma verdade dele, né? Porque antes, eu, eu sempre falo isso, acho sim. que era muito parecido com o sorriso. E embora, assim, lógico, é referência do Diocinho. Referência, né? sim, sem então, dúvida. Mas, mas tinha coisa que era muito igual. Então, esse diferentão, que já veio até com aquele solinho que tu vito postando nos stories ontem. É, pô, de Meio raga, né? Tum, tum, tum. É bom? Esse, esse tema é bom, né, cara? É bom, e é simples, né? É. Aí você vê, pô, Michel. Bom gosto, uh, né, cara? É... Bom gosto né? É genial, né? Gene, é porque é? o bom gosto né? é foda falar bom gosto, porque às vezes pode ser bom gosto pra um e pra outro, não. Eu acho que ele é, conseguiu é, é, encaixar. É o, é, o Belo é subjetivo, né, velho? É, é. é, é, é. é, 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 é. Então, mas, mas acho que ele conseguiu fazer uma leitura legal dessa música, assim. né? Sim, sim, cara. E, o arranjo muito bom. É, e é uma parada que eu acho que. Tem, tem, muito a ver com o Dilcinho. Se ele manter essa pegada aí, eu vou até começar a escutar de novo a parada dele. Sim, esse sim. que eu escutei. Sim. Eu achei maneiro pra caramba. E, e esse que ele tava fazendo... Bom, cara, bom, Diego. Esse, é, esse, é bom. Esse, esse que vai vir também agora... Né? É na Isso mesma pegada. É, né? é, cara. Só, só pedrada assim, sabe? Olha, bom legal, gosto, exaço, legal. né? E, o e onde o Michel coloca o dedo, né, cara? O cara ele é muito inteligente, musicalmente falando. Ah, ali é. é ali é, é muita. Sabe fazer, é, né? Muito, muito. O cara tá antenado nas paradas lá de fora. É, também, cara. Ele né? é, Então, ele é, então é, ele é, tem cara. outras referências, né, cara? É, os caras é, são. E ele é tá rodado, né, cara? Muito, muito. Lá nos travês. <laughs> é, é isso ar, aí. Cara, é. vamos largar ele assinatura aqui pra gente começar a meter Pô, o pé. Pô, agora. É. da música dá pra ver Ih, eu só quero saber também <laughs> eu não, sei não não, fui eu, foi o Lincoln foi o Lincoln é porque o o Diego tem tiro um som nesse solo muito, muito igual você postou uma parada dessa uma vez no Youtube, eu falei, caraca foi esse filho da mãe que gravou é, não, todo é, mundo acha que é porque é, tu, porque é, porque na época, cara, tipo assim o Lincoln veio com uma técnica a Guita, né? Você sabe disso, né? do sweep ali, uhum. das ligaduras. E pô, ninguém conseguia fazer, né, cara? Na uhum. época, ninguém conseguia <laughs> o fazer. Sol, o sol o solo de, sol de SOF era é. uma coisa inacreditável. E o pô, era uma parada engraçada que, que a galera fazia assim, <laughs> fazer uma coisa assim, não é assim, né? Uhum. A galera fazia assim na rua. Sim. Ele fazia, ele fazia aqui, né, velho? Tava com o braço grandão. Não tem problema. Não. Ó, é, aqui é ligadura. É época, é. Esse meio esse, é um... esse cluster que ele gosta, ah, né? Tá. Ah. Ah. Ainda lembro que <laughs> O braço do cavaquinho é de Eu cheguei a né? estudar é isso, com. Né? Eu estudei <laughs> com o Nico em, em 2001, cara. Também em 2002, eu acho. Ah, é, não. Na época ainda, eles tinha um estúdio na Abolição ainda, né? É, é. Ele não cara, eu foi referência é, pra muita, muita cara, gente, né? Pra mim. Tipo, ele cara, ele cara, ainda cara, é... Todo mundo. todo mundo, é. É. Todo mundo pegou alguma coisa com o Lincoln. Vou ver já um espacinho aqui, cara. Pera aí. É, mano. tem que achar isso. o E o Diego era, o arti era artistão também na época, do Azul Limão. Tu lembra como é que de ele é, era? Não, é. Os dias blusas do homem você lembra? É mesmo, de cara. Menudo, cara. Menudo. Menudão, filho. <risos> menudo, menudo. <risos> ah, que Muito assim, engraçado, cara. Ah, Ixi, cara. tá, tá Deixa eu ver aqui. What? Vai faltar tu tocar pra gente aí naquele teus temas lá, ah. pô. Puxa, um tema, um tema teu, o teu, porra. O cara aqui, Ixi. Que dia é hoje? Dia 19? Hoje é dia 19, né? Valeu. Cabeça, eu, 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 te dei, eu te dei um aí, tu viu? É que essa é Aí tem que acostumar, né? É ah tá pra ah, só, vamos, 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 cara. Rapaziada, vamos tocar alguma coisa aqui pra gente sair fora. Felizmente, cara, era pra ter sentido mais umas duas horas, mas a gente falou pô, coisa pra caramba, né? Acho que foi maneiro, né? É, é. é eu ainda que vou ah curtiu aí. A ah, tá maluco. Galera, esquece, a galera que sempre vai curtir, porque Porra, vocês amém, são cara. diferenciados. diferenciado. Graças cara. a Deus. Ah é? Quiser fazer um agradecimento para alguém especial, olha É, Diego. Cara, eu no primeiro momento eu sempre agradeço a Deus, né? Eu atribuo sempre a Deus as coisas. é primeiro momento eu agradeço a Deus, minha família e todos os meus amigos aí que apoiam o meu trabalho, né? Ricardo, que é um cara muito especial na minha vida, né? Me ajudou lá com a escola de música, mas também é minha esposa, meus filhos, né? Meus parentes, minha avó, minha tia, enfim. Tem uma família que eu amo de paixão, que é a família do Tadeu, né? Tio Leite, Tia Vilma, Elma, todos, Viviane, todo mundo. É difícil, né? Quando vai falar de nome, uhum. da nome, né? Então eu agradeço a todos aí que curtem meu trabalho, tá? E obrigado por terem ficado conosco até aqui. É, eu só falo muito e vou me emocionar, né? Porque há pouco tempo eu perdi meu pai, né? Então, é... Ele ficaria muito feliz eu... se estivesse aqui agora. Mas, agradecer primeiramente a Deus, né? E, porra, a você pela oportunidade de sempre, né? Eu, e meu pai, inclusive, era muito fã de vocês. E é isso mesmo, mas, pô. Minha esposa, minha filhota, minha mãe, meu irmão e todos meus amigos. E é isso, galera. <laughs> Emocionei um pouquinho aqui porque meu pai era meu ídolo, né? E... Mas enfim, ele tá vendo aqui a, a gente conversar, falar de música, ele, ele gostava muito. E isso é mais uma vitória para mim. né? Ser convidado por você, que é uma, uma referência, Tá do lado de eu, que é uma referência para mim também, é uma vitória. Então, paizão, que você esteja. <laughs> Obrigado por tudo. É isso, é isso aí, irmão. Então é. aí, rapaziada, por coisa linda, é, irmão. É missão, né, filho? É, não tem jeito. Alô, Bruno ah, Santana! Ah, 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 meu filho, te amo. Vamos Bino trazer são... aqui também, pô. Um bom. eu sou fã também nato também dele. Talento nato, né? É, é, Talento natíssimo. De... É, e eu, eu não posso deixar também de agradecer a você, meu irmão. Pô, você é um. Que, é esse, que é isso, não, cara. Você é um cara generoso pra caramba. É é. É. Obrigado pelo espaço. Pô, Obrigado é pela. casa de vocês. É, eu sei disso. Saia, a gente cara. fala pra caramba, né? Ah, eu só aprendi. Eu só aprendi.

Ai, cara, que massa, velho. Pô, só agradecer aí a audiência de todo mundo, a galera aí, mais de 300 pessoas aí, ó, assistindo a gente ao vivo aí. Deus quiser, muitas outras pessoas vão estar assistindo aí também. Espero que a gente possa, que a gente tenha, né, ajudado vocês aí de alguma forma. Amém. Amém, né? E é dizer isso. que tô muito feliz aí, pô. Mais uma vez agradecer pela vontade de vocês. E contem comigo sempre quando Porra, vocês precisarem tamo, pra ir lá na Endo também, trocar uma tamo ideia. Se você precisar, tarjinha, tamo junto Bora. também. sempre. Vambora, é isso aí, rapaziada. ó Muito obrigado pela presença de todos. Esse foi o nosso Hercula Cast Já nem sei mais qual foi o episódio. 10, 12. E as redes sociais, é isso. É importante, né? Quase que a gente esquece. É isso aí. Arroba Diego Musical. Isso aí. Meu arroba Rafael ponto delvo, né? De, é, se eu colocar Del, já vai me achar. Rafael.del, é. D-E-L, já vai me achar. É. É Rafael é Del. Gringo, Rafael. Né, Esse nome aí ninguém. É Del, é, é, é Del Vaux. É Del Vox. Del Vox. Del Vox. Del Vox. É. É francês, né? É, é de como é, Eu meio... falo Del Vox. Todo mundo erra. É, <laughs> <laughs> já, já me acostumei <risos> já. <risos> Bom, rapaziada, tamo junto, então fiquem todos com Deus e até semana que vem. Beijo.